noite! Olá! E aí, gente? Boa noite, tudo bem? Eu sou o Hataki, estou aqui mais um dia, pronto, com mais uma live. Hoje estamos aqui para apresentar mais um dia de Star Fox. Então, Star Marta, estamos todos aqui, prontos para... Tem uma tradução para rock and roll? Vamos rockear. É rock and roll. Isso! Boa noite, galera! Boa noite! Boa noite, gente! Tudo bem? Estou Espero aqui. Que todos estejam tendo um ótimo dia. Desculpa te interromper, Hataki. Não, eu sei dizer boa noite, Delta! Boa noite, Hataki. Boa noite a todos. Boa noite aos meus amigos do clã Star Marta. Boa noite, Nath. Boa noite, Gui. Boa noite. Uma boa noite. Uma e boa aí, noite a gente? Todos. Tudo bem? Sejam bem-vindos ao a Great Martin, a nossa nave base. Ô, na moral. Tá com nariz de palhaço. Eu sei. Eu... Os músicos estão perguntando por que você é um palhaço. Por que esse song não saiu? Porque para uma surpresa de zero pessoas, não teve anúncio Silk Song. Você acredita, Lúcio? Não teve anúncio Silk Song. Estamos todos decepcionadíssimos. Inclusive... eu esqueci de dar bom dia, boa tarde, boa noite, mas se você tá me assistindo pelo esse VOD, bom dia, boa tarde, boa noite. Como você pode ver, estamos aqui em ritmo de festa hoje. É verdade, estamos comemorando um excelente direct, né? Pra mim foi um direct... Eu diria que foi um 8 de 10. Considerando directs passados, eu diria que esse aí até que foi bom. Foi bom. Foi direct do 3, inclusive. E, surpreendentemente, não foi um 3 de 10. Na verdade, é meio engraçado, assim. Inclusive, adicionando um comentário sobre o fato de ser o... Deixa eu trocar de tela aqui já, pra gente começar a jogar. Mas já adicionando... A teoria do 3 desse direct. Boa noite, Plat, tudo bem? Como você está? Boa noite, Plat. E boa noite, Lúrius, também. O direct ele começou morníssimo, eu diria, assim. Totalmente, sei lá, dane-se, assim. Porque ele começou com um anúncio de Fire Emblem Warriors Free... Esqueci o nome do título. Free Hopes. Então, tipo assim, já tem mais um 3. Ele já começou com 3. Ele começou jogando 3 na cara da... Que é uma continuação do Three Houses, inclusive. Não, na verdade, ele se passa... Não, pelo que eu entendi, ele vai se passar no meio entre o time skip. Meu Deus, que horroroso. Entre o termo. O que é maravilhoso, na verdade. Muita gente queria ver... Duas queria pessoas. Todo mundo. Queria ver o que aconteceu entre antes e depois do time skip. Entendi. São 30 anos de Kirby também, olha. É verdade. Muito bem observado. Verdade. O Kirby Forgotten. Eu quero muito descobrir que objetos a mais o Kirby pode engolir e não conseguir engolir. Estou impressionado que a gente não teve um port pro Switch de Kirby Triple Deluxe. É verdade, gente. Vamos adicionar no 3, né? Na lista de 3. Deixa eu mudar minha posição aqui rapidinho. Eu ia ficar muito triste se fosse o port desse e não do Planet Robobot. Mas... Nossa, Robot, quer dizer. Planet Robobot é maravilhoso. Que jogo bom. Assim, eu não me importo com Fire Emblem. Pra mim, foda-se Fire Emblem, porque eu acho essa série um saco. Então, pra mim, pouco me importa. Por isso que pra mim começou morníssimo. Mas eu fiquei muito feliz com os outros anúncios. Principalmente, eu acho que, inclusive, aproveitando que aperta aí, eu acho que o 1, 2, Switch 2, no final das contas, era o Nintendo Switch Sports. Né? Fazia sentido. Esse é um jogo que, assim, nossa, que legal. Eu não vou pagar mais do que 50 pila nele. Ah, eu particularmente gostei. Eu tinha o Wii Sports. Eu gosto muito desse. Eu gostava muito do Wii Sports. Obviamente não vou pagar pelo jogo, mas assim. Ele vai estar por R$200.
Adoro esse jogo, obviamente não vou pagar por ele. Mas... Não, não vou porque eu sou pobre. Esse jogo um lixo. Não, assim, gente, é assim, é, eu não sei, eu tenho um Switch só pra pegar jogos específicos atualmente, né? Então assim, é, eu já tô reservado pra pegar o Rune Factory. Já né? Tá prometido. Já tá pronto, meu piso já tá reservado pro Rune Factory. E eu vou acabar pegando depois em dia 8 de julho o Clonoa. Clonoa muito importante, muito importante. É, então. Exato. Então é isso. É isso que eu vou gastar com o Switch esse ano. É... Depois das promoções ali a mais, a gente vê daí conforme vai passar um tempo. Mas é, eu gostei muito do Nintendo Switch Sports. Achei muito legal, inclusive, que eles vão continuar é... trazendo mais... jogos pra ele, mais modalidades pra ele, inclusive vai ter golfe, né? Quando eu domesticar meu Switch. Quando eu domesticar meu Switch, exatamente. Deixa eu abrir aqui o Star Fox já. Importante. Pra gente já continuar já essa aventura. Olha o Fox, tá aí de volta nos Galácticos. Aqui foi exatamente onde a gente parou. É verdade. Vai ter peteca, exato! Vai ter peteca, entendeu? Então pra mim vai ser um jogo que vai ser divertido. Eu gosto muito que o Luris ficou muito feliz com a peteca. É que é uma coisa muito específica. Você não vê todo nossa, dia tá, um... Você não acertou nenhum golpe, cara. Como eu não acertei? Acertou no começo, quando você começou. Ah, sim! Você não acertou nenhum golpe. Ah, é isso, né? Ele tá fora de forma. Eu tô praticando. Sim. Falando em forma, você viu que eu vou enfrentar uma amiga felina da... Sim! Que eu disse que o Tony, inclusive, daqui a pouco vai aparecer aí, claramente macetaria. Eu errei. É... Mas eu gostei muito do Switch Sports. Inclusive, uma coisa que eu gostei... Acho que o que eu mais gostei, na verdade, do Nintendo Switch Sports foi o fato que eles mudaram o design dos Mii. Sim, largaram os Mii de vez, coitado. Na verdade não, porque eles têm o mesmo rosto. Ai, ai. Mas é... O Luris, tô triste, não vai ter Avatar de Samar. Não vai ter hoje, mas eu vou arrumar isso já. Eu tô com o... Eu consigo nadar? A gente tá na nossa roupa de civil por enquanto, Luris. Nossa, eu, não sa... eu tinha esquecido que o Fox consegue nadar. Mas porra, eu vou... Nadando, né? Na base da necessidade. Eu vou arrumar isso aí, ô Lúrius. Eu quero ver se eu arrumo ainda hoje. Uma coisa que eu quero fazer também é depois vai fazer um fundo... Nunca será. Editado. Lúrius, você me respeita. Adoro, Lúrius. Onde é que começa o chão disso aqui? Nossa, será que você vai nadar pra sempre agora? Para não, eu tô, tipo assim, eternamente nadando. O chão começou no terceiro dia, quando Deus chegou e falou. Na verdade foi no primeiro dia, deixa quieto. Piada foi perdeu, foco. Perdeu a piada. Nem existe é, tudo isso de dia. Oi. É. Ele começou num domingo ou começou num sábado? Ele começou... Há 10 mil anos atrás. É. Ele começou há 10 mil anos. Olha, é aquilo. Eu não sei... Quando... Que Deus decidiu dar... A inteligência pra marcar dia. Olha, eu errei o botão, eu tô mais triste. Nossa, Rata! Eu fiz merda. Rapaz. Eu apertei o botão errado, daí eu dei roll do Dark Souls aqui. Não. Se fosse Pokémon Arceus, já teria se afogado, é verdade. Se fosse Sonic também. Não fiz ainda. Não fiz ainda Star Fox DS, vem aí. Nossa, Star Fox de DS vai ser... Meu Deus. Você vai fazer uma maratona de todos os Star Fox na live, é isso? Sim. E é isso aí. Estamos conhecendo o jogo? Ui! Nossa. Calma. Nossa, ataque mestre do platform aí, ó. Ó. Ai, eu caí. Nem pensar duas vezes, só foco. Eu não sei pra onde eu ir, eu fiquei perdido aqui no final. Por que ele quer que eu faça um negócio aqui? Nunca mais vou te elogiar na minha vida. Por que ele quer que eu pule aqui? Isso aqui é um portal? Não, isso aqui não é um portal. Isso não faz sentido. É uma porta grande, pode configurar como portal. É. Pode ser. Tem um negócio ali, ó. Tá, peraí, vamos... Ah, tive que sair, o que eu perdi. Eu vou... É verdade, é o tempo da água. É, você não perdeu nada. Eu tô no tempo da água. Eu perdi essa água, olha que bonita. Ah, entendi. Gente, calma, eu sou... A água tá ok nesse jogo mesmo. A água desse jogo é bonita. Calma, gente, eu sou... Isso é um botão! Você é uma má. É, eu não sei o que esse botão faz, mas aí parece fazer alguma coisa.
tem botão. Ah, tem... nossa. É, então. Porque eu que... Eu gosto muito que ele perde seus segundos com a cutscene de mostrando o tempo. Sim. É verdade. Não, eu tô assim, olha. Eu achei incrível, incrível. Não, pera aí, vamos voltar lá. Mano, tempo, ele consumiu não, dois dava, segundos. Né? Dava, né? Dava tempo. Ele consumiu... come 2 segundos se eu só vendo uma cutscene, eu tô muito... Ele come 5 segundos, mano. Se vocês acham isso ruim, é porque vocês não jogam Genshin Impact. Falando em ficar tentando aí, hoje anunciaram Clonoa, né? Daí eu lembrei que eu já fiz fanart Clonoa no DeviantArt. Eu devo dizer que eu fiquei triste que o desenho já faz mais de 15 anos, meu Deus. Nossa. É não, Clonoa tá comemorando 25 anos. É verdade. Nossa, Clonoa é velho, hein? É velho. Eu tô tão pronto pra chorar de novo. Mano, você não tem... Eu já comentei isso pela terceira vez, mas você não tem noção do grito que eu dei quando apareceu o Clonoa. Tipo, meu... Mano, eu não sei como é que a minha vizinha... Eu não sei como é que a minha vizinha não veio até aqui me xingar ou ver se eu tava vivo. Ver se tava acontecendo alguma coisa. É, né? Porque assim, eu dei um berro absurdo. E aí, assim, eu berrei... Ai! Foi bem assim que me berrou, foi gente. Assim que você me berrou? Não, eu tomei um soco da Paty. Game! Eu tomei um soco da Paty. Eu dei um berro, aí depois eu mandei um monte de nem fudendo que está real e depois eu comecei a chorar. Foi isso que aconteceu. Eu amo Clonoa, eu fiquei muito feliz. Hatake, cadê o bingo? É verdade. Eu fiquei feliz. É verdade. No Mensai. Nomansky. É verdade. Nomansky na Switch, poder explorar planetas deitada no sofá, tô feliz. Eu fiquei muito, muito feliz. Que foi os três que me deixaram mais alegre. Live Alive, o remake, Clonoa e Chrono Cross. Chrono Cross eu não tava acreditando. Eu gostaria de dizer que eu não acertei nada no bingo direito. Toda a lógica diz que eles não deveriam ligar nada pra Chrono Cross. Não vendeu bem. Tipo, o jogo é muito zoado se você for olhar o histórico de vendas, assim, sabe? Pois só acho que o fandom ou os produtores adorando tanto o jogo que decidiram fazer remake. Eu vou falar sobre o bingo e depois. Eu demais. Pode falar. Não, eu quero fazer isso depois que a gente passar dessa fase aqui. É, ah, antes do comercial. Ele vai destrinchar a Chrono Trigger no geral, gente. É isso. Uma coisa que não gosta de Chrono Trigger. É, não. Pelo amor de Deus. Eu vou dizer assim, ó. Sobre Chrono Cross, esse jogo já estava anunciado desde... Ele era para ter sido anunciado no Game Awards. Ah, eu errei ali. Droga. Sim, mas talvez dê tempo. Vai, ataque. Não vai dar tempo, eu tenho que dar a volta. Nossa, foda que ele, quando ele cai na água, ele vai lá pra baixo. Né? Nossa, ele afunda. Eu vou trazer o bingo depois. Mas sobre o Chrono Cross, o jogo já tinha sido revelado e ele ia... Disseram que ia sair no The Game Awards, na verdade, o anúncio dele. E aí seguraram pra botar no Direct da Nintendo, entendeu? Mas esse jogo aí já tinha sido... revelado pela aquele serviço de on demand do... Sim, de Game Pass da GeForce, da Nvidia. Uhum. Então, não só ele, né? Outros títulos estavam lá que alguns ainda não foram mostrados. Então, é bem provável que a lista que vazou seja toda real. É, então. Que inclui Final Fantasy Tactics. Remake e o 9. E o 9 também. Nossa, o 9 é maravilhoso, é o meu favorito. O 9 é um bem legal. É um que eu gostaria de jogar até o fim, que eu nunca terminei ele. É o meu favorito. Eu gosto muito do 9, eu vou ficar muito feliz. Mas eu não sei, vai demorar. Eu não sei, talvez não demore tanto, né, pra eles poderem anunciar. Ataque. Isso, boa, ataque. Boa. Boa, ataque. Clutch. Aê, boa! Aqui é pro player de Fall Guys, porra. É verdade. Pior que é verdade. Qualquer dia eu. Não, qualquer não é dia mentira. Eu faço live de Fall Guys. Não é mentira nem um pouco. Eu já ganhei duas partidas seguidas em live quando o Iago fazia live ainda. Foi um dia incrível, o Iago ficou muito puto. Eu fico muito puto mesmo se jogar Fall Guys. Eu já joguei. E o Hatake, eu já ganhei duas partidas. Eu nunca ganhei nenhuma. Eu ganhei uma só. Olha. E foi tipo o primeiro dia que o jogo saiu, quando ninguém sabia jogar. Eu vou dizer uma coisa, eu não sei quantas eu já ganhei. Desculpa, gente. Nossa, Hatake, acho que ganhou pelo menos 5 milhões. Eu não sei quantas eu ganhei, de verdade, mas eu. Assim, eu. Dos achievements que tem na Steam, eu só não completei um. Olha que só, é impossível. Olha só que incrível. Que é o de ganhar 20 partidas seguidas. Ah.
tipo... Mas também... Acho que é 20. Demais também, né? Eu acho que é 20, peraí, deixa eu confirmar. Até não, 20... Nem tem tudo isso de partida. Exatamente. Era mais nem seguida. Dá pra jogar tudo isso de partida no jogo. Fall Guys... Ah não, são 5. Ainda é difícil pra caramba. É, o máximo que eu já consegui a seguida foram 3, se não me engano. Olha. E sim, foi assim... Suado! Meu Deus do céu! Né? Nossa, imagina você chegar na quarta, como é que a ansiedade deve bater, né? Nossa senhora, nem me fala. Nossa senhora, meu ainda Deus. Mais quando vem umas provas muito feias. Que é isso? Você tá levando taser. Boa, Hatak! Nossa! Tá tudo bem, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Save. Tem que botar isso aqui no meu atalho. É bom. É. Gente, acabei de ter informações aqui exclusivas que Chocobo GP Racing vai ter o Cloud jogável. Nice. Achei, é me impressionante. A gente vai montar o Cloud então? Isso. Não, vai ter exatamente, na motinha, provavelmente. Exatamente. Não, você vai montar gostei. No Cloud. Vai ser o Chocobo montado no Cloud, na verdade. Isso, eu gostei. Isso. Por que tem um booster aqui? Ué. Oh, ok. É. Me impressiona não ter aparecido o Chocobo GP no Direct, porque ele foi um que apareceu em todos os possíveis. Tudo que tinha da Nintendo ele aparecia. Inclusive, ele foi anunciado no Direct. Chocobo GP? Chocobo GP, vai saber. Chocobo GP Racing. É muito esse bom. Esse existe, diferente da Fórmula 2. Nossa, nem fala. Fórmula 2 existe. Qual? Eu não vou entrar nesse debate. Qual jogo? Eu já mentiram Fórmula pra mim. Fórmula 2! Já mentiram pra mim por tempo demais já. Fórmula 2 existe. Já. E Fórmula 2 existe mais do que Silksong, por exemplo. Isso é gaslighting, você sabe disso, né, rapaz? O de PS1 tinha o Cloud e o Squall, a Platinum mandou ali. Eu tô muito triste porque Fórmula 2 realmente existe mais que Silksong. Não, Lúrius, não! Que ódio! O Lúrius disse que o Cloud, na verdade, vai ser a nuvem do Dragon Ball. Mas daí ele chama de Dragon Ball, não dá problema de copyright. Tô muito bravo. A nuvem voadora. É uma nuvem com cabelinho espetado. Nossa. Nuvem voadora. Ah, é por isso que eu não... Tá. Ah, tá bom, entendi. Pera aí, antes de tudo... Ó, dinheiro. Dinheiro. Ah, eu errei o poder. Dinheiro. Vamos repassar aqui os jogos que saíram, que anunciaram no Direct. Eu tô com ele, tô com a lista pronta aqui já. Né? Então teve Fire Emblem Three Hopes, Fire Emblem Three Order. Houses. Three Houses é o... não, o Three Houses é o primeiro, né? O Three Hopes, desculpa, eu errei. Isso, Three Hopes. Aí teve Advance Wars 1+2 Reboot Camp. Que é o Advance Wars 3. É, isso. O pior de tudo desse Advance Wars... Eu não sei porque tinha esse caminho pra cima, gente. Que inútil. É que ele foi adiado, né? Ele, na verdade, agora eles agora deram uma nova data, que é dia 8 de abril. Uhum. Eu particularmente gosto muito de Advance Wars, mas não sei se esse remake vai ser legal. Eu vi jogar a versão de GBA. Mais barato. A versão de GBA, ela é simpática. Ela é muito simpática. Eu gosto muito dela. No Man's Sky. Ah, pra mim, No Man's Sky foi a maior surpresa, sim. Eita. Eu vou fazer um frango assado com a moça. Sim. Meu Deus. Caralho. Pegou pelo pescoço. He will find you, and he will destroy you. Uau. Toma ali. Só solta. Meu Deus, foda-se. And he will destroy. It's over, Scales. Meu Deus, ele tá apanhando enquanto isso tá acontecendo, não sei se vocês perceberam. Sim. Olha lá. O barulho dela doer de dor. Sim. Hospitality. Carai, Star Wars. Meu Deus. Ele morreu. Eu gosto que ele tava tomando raio e fez um de golpe. Sim, tá atrasado. Houve uma tentativa.
Ih, esse é eletrocutado. Bem, bem, houve uma tentativa. Claramente, mas as tentativas já feitas. Sim. Nossa, eu tô preso aqui. Poxa, tá será preso, que eu consigo... Meu Deus, como será que eu vai saio? Sair dessa cela? Olha só que coisa. Meu Deus, você saiu da cela. Hey, Fox, I can send you a disguise to fool the guards, but the prison walls are causing too much interference for a successful teleport. Perhaps what is needed is an explosive touch to crack the problem. Use the disguise to get your staff back and escape the dungeon. Ok. Hope that helped you, Fox. Tá bom. Obrigado, Sleepy. De nada. Ok, seguimos no modo então. É hora do modo stealth. Do modo Metal Gear, é isso. Tá, eu quero saber cadê o. A minha disguise. Desgaia. Isso. Desgrama. Isso. Obrigado, câmera. Ele puxando. A animação dele puxando o bloco também é incrível. Nossa. Eu gosto que não tem nada aqui, eu não consigo fazer nada com não, o que tem aqui. Não, é só pra você puxar, é pra você se exercitar um pouquinho. É, não tem nada como aqui. Como prisioneiro, você ainda tem que se exercitar pra poder se manter saudável. Exatamente. É verdade. Que bom que eu não tenho nada pra poder... Tá, mas ele disse que pode me mandar, mas vai me mandar por onde, gente? Não entendi. Ele vai mandar direto pro seu coração, rapaz. Hi Fox, it's Slippy. Seems like you need some help. Ah, tá, entendi. Diz que não dá porque, porque a parede é muito. A parede é muito grossa, sim. É. É. Essas paredes da prisão, né, cara? Você não pode usar seu celular aí dentro. Você tem o seu bastão. Eu tô sem meu pau. Cuidado, rapaz. Caramba, ataque. Ficou estéreo mesmo. É, okay. Você pisou numa poça de água. Ah, entendi. Filho, o bagulho tá do seu lado, é só você pegar. Caralho, apanhei. Nossa, ai, nossa, ai. Canalha. Caro em cima do... Caraca. Que nem o Luiz mandou um canalha. Canalha. Nossa, ele repete castrado. A frase. Castrado. Ele acorda e, meu Deus, meu pau. Eu preciso agarrar meu pau. É, dos criadores de Ajunta Pau e Conde Doku. Os próprios, os famosos. Você tem que pegar essa chave sem acordar o guarda. Com esse monte de poça d'água do lado. Sim. E ataque. Com muita emoção. Virou um trailer do Zack Snyder agora, caralho? Errei. Prepare-se pra apanhar de novo. Eu nem pisei na água. Roubou o pau nada, isso. Infelizmente roubaram meu pau. Não tem o que fazer. Perdidos. Perdemos, vendido na chuva. Se acontecer mais uma vez, eles vão se perguntar se você não tá fazendo. Eu acho que, na verdade, eu preciso... Mais tempo! Caraca. Eu acho que eu tô, tipo, eu acho que eu tô, na verdade, naqueles... aqueles episódios de desenho que você dorme temporal, né? E acorda no mesmo dia. Sim, você tá no dia da Marta Morta. Né? O dia da Marta Morta. Eu vou sair. Vai, né? Olha só, que perspicaz. O que tem aqui? Vento. Vento. Olha, ah, tá, entendi. Olha, ataque. Vai, ataque, vai, ataque. Ué? Acho que não deu certo. Tá, então peraí. Talvez eu tenha que apertar o botão e depois tacar o negócio. Talvez. Então, tacar, né?
Ataque? Não, tô atacando. Ataque. Ai! O negócio vai explodir na tua cara. A opção tá aparecendo como... Não tá aparecendo a opção de troll. Oh-oh. Talvez não dê pra arremessar. Oh-oh. Meu Deus, o ataque. O ataque vai morrer só na bombinha, velho. Sim. Põe o negócio. Isso! Êêê! Não adiantou. Aí! Boa! Aí, foi. Bem jogado. Bem jogado. Que difícil. Você tentou fazer do jeito mais difícil. Eu estou estudando a missão, mas acho que isso vai ajudar você. Ele tá muito feliz de ter recebido um upgrade. Sim. Uau. Olha só, você é um chave. Ah, meu Deus, agora você é um Scaly. Você é um Scaly agora. Finalmente. Viu? Nós temos representação de todas as raças aqui nessa stream. Tô muito feliz. Cansei de subir a escada, vou ficar aqui. Sim. É não, não tô acostumado com sangue frio. É a labirintite, gente. Desculpa, ela bateu. É verdade. Não. É a labirintite. Isso. Oi. Ataque. Oi. Bota um ovo aí rapidão, só pra ver um negócio. Ah, sim, boa. O quê? Ele pediu pra você botar um ovo rapidinho. Por que eu não posso botar? Deve ter tempo? Não. Ah, pô, acabou a sua energia. Acabou a sua energia. Ah, é sério? Sim. Você acha que ele usa magia pra responder os outros? Nossa, é sério que tem... Nossa, tua explosão inteira só pra derrubar o bagulhinho, mano. E pra me dar dois de energia. Pra pegar dois de energia. Agora. Ah, você tem vida nos 30 agora. Sim. O negócio é correr com o bicho, pegar o bastão. Vira. Isso. Isso, boa. You take over. Keep eye on prisoner. Tá bom. Vai deixar. Me go for break. Me go for break. Ué? Cara, essa claramente foi uma das cutscenes já feitas. Eu sim, não entendi sim. Essa cutscene. Bom, é que acho que ele gastou o tempo da sua magia, mas o jogo fala, já ativou a cutscene mesmo, então foda-se. Você só tinha que começar. Não perca de novo. Agora você pode bater nos. Nossa, o jogo ainda te deu uma bronca. Né? Como se a culpa fosse minha. Bem, quem tava jogando era quem? Não é minha. To find the spellstone, quê? You must first... Nossa, quem você é você? Tem o Yoshi, tem o Yoshi do filme do Mario agora. É verdade. What the fuck? The whole city is down. Nossa, o cara tá jogando um monte de informação pra você. Sim. Nada. Nem te perguntei, mano. É tipo, nem mal te conheço. Né, meu, que eu adoro, é eu a adoro culpa. Essa cutscene dele. Yeah! É, ele manda... Iha! Fica muito feliz. Achei não. Uma tralha! A culpa não é minha, ô Lurius. Nossa, mas o bicho também tá indo com toda a vontade do mundo, né? Nossa, ele tá. Nossa, ele tá com. Parece que ele tá cagado. Migo, você tá bem? Migo? Tá precisando de ajuda? Ah, ele tá com as bagas. Ah, não, ele não tá não. Ele só tá. Ele é que nem o Yori. Ele tava preso até agora. Ele só tem muita dificuldade. Sim. Ele é que nem o Yori de The King. Ele só tá com as correntes porque é chique, porque é perto. Sim. Eu gosto que ele mandou um hurry. Mas... Sim, nossa, ele tá com muita pressa, tá? Meu Deus, ele tá falando muito perto. Entenda a pressa desse cidadão. Gente, esse cara tava preso até agora. Ele deve estar com as pernas tudo dormindo, coitado. É verdade. Ficou de pé por quê, ué? Por que ele tá voltando? Eu não sei, eu vou pegar meu... Ah, eu não consigo. Como que... É isso, né? É quem gosta isso. Desse jogo não pode falar mal de Last Guardian jamais.
Eu adoro Last Guard. Eu também gosto muito de Last Guard. Aí, ó, o DF, ele mandou Oi, DF. Boa noite, DF, como você tá? Boa noite, DF. Como é que acho eu... Vai pra frente, ataque, né, Marcelo? Vai pra frente. Não, não funciona. Eu só queria como pegar... Não, eu só queria pegar mais poderzinho pra recarregar minha energia. Deve ter mais um pra frente, eu acho. Não tenho certeza. Depois de No Man's Sky, até continuando aqui o que a gente tá falando sobre os anúncios. Nossa. É, depois de No Man's Sky, eles anunciaram o Au! Eles anunciaram o Au! Eles tinham anunciado o Mario Strikers Battle League, né? Achei da hora. É verdade. Bom demais. Achei da hora, gosto. Eu não lembro se eu cheguei a jogar, mas acho que joguei muito pouco. Ah, você tá aqui, desgraça. Peraí. Tá muito em cima pra você, Hataki. Você não pode mirar exatamente acima de você. Ah, quem disse que não? Desafiando todas as regras. Au! É, então, não deu muito certo, né? Cuidado, Hataki, cuidado! Rápido, Ricardo, você tá perdendo! Ai! Pegou! Doeu. Agora aproveita, né? Vou morrer. É, mas você realmente não. Ataque, por que você parou? Porque ele que parou. O jogo não quis subir, porque eu tava no... Sei lá, na parede. Eu, hein? Nossa, o Ataque morreu. Voltando da morte. Eu não consigo ir pra esquerda. Ó, eu não consigo ir pra esquerda. Agora eu consigo. Você tava ainda na reta da plataforma. É, não, mas é a mesma coisa do outro lado. É a mesma coisa. Gasp. Corre, rata, corre, rata. Lero, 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 lero. Nossa, lero, eu lero. Eu queria muito que ele acertasse um relâmpago em você quando você fizesse Nossa, isso. Sim. Relâmpago McQueen. O karma seria uma delícia. E Splatoon 3, hein? Eu acho mais um 3 pra lista. Todo Salmon Run. Inclusive o Mario Strikers é o terceiro já também, se não me engano. É o segundo, né? É o terceiro? Eu não lembro, eu não sabia que tinha outro. Talvez seja da GameCube, eu não sabia. Não lembro, mas eu tenho quase certeza que é um terceiro. Mas talvez eu seja errado. Normalmente estou. É. Isso aqui me leva aonde? Splatoon é aquilo, Salmon Run sempre tem as músicas mais eu estou cheirando maconha. Nossa, inclusive eu vou dizer uma coisa. É vibe Katamari essa bosta? É, o Salmon Run é. A música é muito. Eu estou viajando em três formas de droga diferentes. Ah, sim. O que eu vou te dizer... Teve o trailer do modo PvE. Que é esse modo, entendeu? É o modo single player, então, digamos assim. Não é nem single player, é o modo história, né? O trailer inteiro é só coisa caótica pra caramba. Não, é um modo meio co-op, né? Tipo, meio sobrevivência. É, ele vai ser o... Eu acho que ele vai ter história, mas ele vai ser dessa vez vai ser co-op. Normalmente não, ele não é. Tá perguntando do Splatoon 3. Então, teve isso. O trailer da versão bem. PvE dele. Do modo PvE dele. Ah, entendi. Tá bom. É. Porque agora que eu tenho o Switch, eu vou poder jogar isso tudo, né? É verdade. É verdade. Eu tava lá verão 2022, então deve ser no meio do ano, né? Olha, é um puzzle. É, vai ser no meio do ano. É, você tá falando que vai ser verão 2022, eu acho que vai ser no verão. É. Delta, você mora. Ah, pra te mandar um hashtag copy local. Eu acho que vai ser. Eu acho que não vai ser local. Talvez seja, né? Eles gostam. É, eu acho que o co-op local não vai ser local. É. Também suspeito. Muito, muito difícil que o co-op local seja local. Ah, não, eu digo o co-op seja online ou local, no caso, né? Quem tá falando. Ah, sim. Mas. Mas pra mim tendo o modo história, tipo, a campanha mesmo com a aventura, com a historiazinha. E já uma é muito música legal. Incrível, uma música incrível no Final Boss, como todos os Splatoon tem. Pra mim tá ótimo já. Eu preciso fazer uma. A música do Final Boss Splatoon 1 é, tipo, perfeita. É a música mais da hora do universo. Eu preciso fazer um comentário sobre esse trailer em específico. Pode fazer até dois comentários, se você quiser. Eu não gostei da música desse trailer. Do Splatoon 3. Mas é isso que eu tô falando. Essa música é pura. Assim, alguém cheirou todos os gatinhos que tinha disponível na rua. Até ficar loidão, sabe? Tipo, não, é muito... Salmon Run, esse modo Salmon Run tem as músicas mais drogadas possível. E eu acho que foi uma má ideia fazer o trailer inteiro ser só focado nisso.
Porque se esse for o primeiro trailer de alguém pra Splatoon, ele não vai gostar. Com todo respeito. É muito estranho esse trailer. Então, na verdade, a questão é exatamente essa. Tipo, apesar de ser drogado, é ruim. É o quê? O lance apesar de ser drogado, é ruim. É isso. Porque não necessariamente você tem, tudo que... Você tem drogado e bom, que nem Katamari. Exato. Sim. Que nem Donut County. Em defesa de Katamari, eu acho que os gêneros de música deles são diversos, mas são estabelecidos e é o jogo que faz ser trip. Não. Agora tem uma música muito bizarra também em Katamari. Tem. Sei lá. Posso estar lembrando errado. Lonely Rolling Star é só uma música linda de amor. Não, ela é uma das mais normais, eu diria, inclusive. Excelente, inclusive. Katamari é muito fumado, cara. Eu não sei o nome, excelente, mas aquela inclusive. Que é Dong Gidon. Eu gosto muito dela. Então, e pra mim é só tipo um... Não sei o nome. Essa é relativamente normal, eu diria. Mas... É. O que eu gostei foi no final, a referência a Godzilla. E aí eu pago o pau sempre, né? Não tem como. A câmera em preto e branco gravando o bicho saindo da água e indo pra terra. E ele rugindo, dando um rugido todo distorcido. Foi da hora, foi da hora. Ah, é? Teve... Eu ainda tenho que parar pra ver esse trailer. Teve um anúncio de Front Mission First Remake. Que é um jogo que existe, eu não sou disso. É um jogo muito específico. É muito específico. E é um remake. Eu achei que tá mais aleatório do que o remake de Live Alive. Obrigado pela hidratação, Kioli. Boa noite, como é que você tá, meu querido? Tudo bem? Então, o mais engraçado não é nem isso. Eles não só anunciaram o Front Mission First pra inverno, na verdade, eles botaram vem nesse verão aí, que é o inverno brasileiro, né? Mas eles também disseram que, olha, eles estão já fazendo, se preparando pra lançar o 2. O remake do segundo. Sim. Tipo, quê? Sabe? Mas tudo bem. Que bom pra quem gosta, eu acho. Sim. Eu, inclusive, arrisco dizer que eu acho que ele vai sair pra outras plataformas. Eu acho que esse remake aí não vai ser só exclusivo pro Switch, não. Eu acho difícil que seja 100% exclusivo pro Switch. Porque se fosse, eles teriam mencionado já também. Então. Remake do quê? Desculpa. Front Mission First. O primeiro First Mission eu não lembro de que console era. Esqueci. É por isso que ele se chama First, inclusive. Exato. Cadê a porta que tava aqui? Gato comigo. Não era aqui? Eu me perdi. Ah, é aqui. Sim. Uma coisa que eu esqueci de comentar aqui, que eu não sei se vocês sabem, mas do Live Alive, é que... teve esse jogo. As seis histórias diferentes feitas no jogo, cada história, os designs dos personagens são feitos por um artista de mangá diferente. Que legal! Então eu não sei se. Eu não sei se vão chamar ele de volta, os caras de volta pra desenhar as novas artes. Mas o cara da história ninja, o ninja, né, da história ninja, quem faz o design dele é o cara que faz o mangá do Detetive Conan. Iha! Eu vou interromper vocês rapidinho. Isso é uma coisa muito bizarra. O quê? Primeiro. Quando eu tava abrindo o baú, a porta atrás de mim tava se fechando. Uhum. E ela se abriu do nada, de volta, e agora é isso. Só. Então, porque ela não deveria se fechar, o jogo deve ter se confundido. Aí ele falou, não, pera. E agora fechou de novo. É a vida. Sei lá. Faz parte da vida. O ciclo sem fim que nos guiará, cara. O Kioli mandou boa noite pra todos os outros furros. Ou seja, vocês. Boa noite. Furro não. É Scaly, verdade, né? É Scaly. É verdade. Scaly. É diferente. Tem outra passagem pra cá? Ih! Causou intriga. É verdade. O que eu ia comentar... eles anunciaram aquele... Diferente, mas é igual. O grupo é o mesmo, porém a espécie é diferente. É verdade. O que me lembra, como que chama quando é peixe? Acho que... Peixe tem escama também, né? Esquema também. Peixe tem escama, né? Fish.
Isso. É o Piscis, né? Isso. Do próprio signo de peixes. Isso. Com ascendente em batata frita. É. Com ascendente em batata frita. Ai, ai, ai. Só se você nascer na Inglaterra. E se for um dragão sem escama, tipo do Dark Souls? Aí é que nem um gato. Você não para de chamar o gato egípcio lá, gato só porque não tem pelo. É verdade. É verdade. É verdade. É verdade. Eu preciso ativar esse aqui. Aí quando é um gato egípcio, você é um skinny. Isso. Isso. Então, às vezes, ai, eles... que curse. Nossa, skinny. Nossa. Às vezes chama aqueles gatos de... Eu tô meio nervoso com a ideia disso. Branco engraçado, porque ele parece aquele engraçado. Olha parece pra ele. Mesmo. Ele parece mesmo. Parece. Frango cru. Isso. Nossa. Tá, vamos entrar aqui. Porque eu tenho que descer. Tenho um amigo que tem um gato desse. Eu achei que você ia falar que o amigo seu tinha um frango pré-assado. Não. Ele tem um frango pré-assado, sim. Ou que não, ele era skinny. Um gato sphinx. Que da hora. Eu não consigo tancar muito bem esses gatos. Não. Disse, que é o gato, disse que é o gato mais desastrado que ele já teve na vida dele. Meu Deus. Au! Achei que não ia tomar. Eu também achei que ia te proteger, mas pelo visto não. Au! Infelizmente esse jogo é burro demais. O cara olhou e falou, você vai mesmo se esconder atrás desse postezinho e me furreca, seus trouxa. As lulas de Splatoon são skate, então não sei, nem sei que... Lula tem escama? Não sei. Lula não tem escama, né? É, peixe, eu falei que peixe tem escama, não Lula. O que que Lula tem? Lula tem tentáculos. Então é tentar... Não, tá, mas do que é feito tentar? Ah, é uma... E Lula? Pele, eu não sei, explicar, mas não é. Não, é isso que eu tô querendo saber. Talvez seja uma... Pele. Talvez seja uma grande escama. Isso! Ó, o Kyori até mandou ali, ó. Tem que tomar cuidado com esse gato. Isso! Ele tem escama. Eu acho que, singular, na verdade... Ah, aqui não é a entrada do... Ele, esse gato pode ter queimadura de sol, cara. Se ele tem pele sensível e ele literalmente só tem pele, então ele inteiro é sensível. Exatamente. que nem o ser humano, né, Del? Sim. Tem costa dele, ele já chora. Tem que passar protetor solar no gato. É incrível. Aqui é a entrada da dungeon. Ele chora, tadinho. Essa área me lembra muito Halo por algum motivo. Que Halo área 2. Bosta. Mas ele é bom. Okay. Mas essa área não. Mas ele é bom. Ele eu é gostei bom. Muito dessa sequência. Ah, eu sou sério, menino da rede. Que área bosta. Que área bosta. Sério. Agressividade. Lula tem zoe de Lula, é isso. Não xinga meu homem de arma só com você. Olha, não, mas olha... eu gosto de Halo. Olha, Guilherme, dá uma colher. Dá uma colher de chá pro ataque, porque ele que tá tendo que jogar esse negócio. Bom, justo. Ele tá estressado com o jogo. Como é que um gato egípcio não pode tomar sol? É verdade. É verdade. É complicado verdade. Isso, é uma pergunta, hein? Muito boa. Complicado. Eles já enfaixavam ele vivo já na época. E o Kirby, hein? Que hype. E aí, filhão? E esse Kirby aí? Então, total. Com certeza hype. Não vou comprar. Mas... Nossa, não. Hypeíssimo, não vou comprar. Eu não vou jogar, comprar. Mas eu não vou comprar. É... Eu acho que eu vou esperar. Eu vou esperar ganhar na Mega Sena. É uma boa. Uma proposta válida, justa. Onde que eu tenho que fornecer essas porra? Você não vai pular ali? Não tem nada lá dentro? Não, aqui foi onde eu peguei. Infelizmente eu só jogo. Sim, que olha, todos nós compreendemos e apoiamos sua decisão. Inclusive eu forneço. Olha, chegou quem chegou? O Tônio! Ah, chegou o Tônio com o grito da grita. Eu não aguento mais. Grito da Cristal. Sim. Que ódio. Tá. Você que forneceu a arma pra ele. É verdade. Boa noite, Tônio! Boa noite, Tônio. Seu lindo! Caraca, é o templo do tempo. É o templo do tempo, sim. Ai, é o templo do tempo. Né? Porque eu tô recebendo carinho. Muito obrigado, meus pets. Eu vou. Vai morrer, ataque. Vai morrer. Vai morrer feliz por receber o carinho. É verdade. Meu Deus.
Meu Deus. Ataque, você tá morrendo, Ratak, você tá morrendo. Por que, que o Ratak tá morrendo? O que aconteceu? Tá acabando o oxigênio dele. Porque até tem um futum. Falta só uma pedra vermelha. Ah, tem bagulho, essa mística. Ai! Por que que eu apanhei? O que que eu tô fazendo? Você tá fazendo live. O Tony agora bota a música tema dele. Sus. É verdade. Eu gosto que a música de batalha começa do nada. Ah, é! Teve um anúncio que foi muito peculiar. Que era o Disney Speedstorm. Nossa, Kart. Não vi esse. É um Disney jogo de... barra Pixar Kart. É um jogo de kart da amigo. Disney. E ele eu vai ser... Papo Donald, já falei já. Assim, uma coisa que eu achei interessante e que eu vou adicionar aqui no comentário é que ele não vai ser só exclusivo de Switch, ele vai ser para outras plataformas e mais, ele vai ser cross-plataforma. As partidas vão ser... Mas se ele for sair para PC, ele vai ter que competir com o jogo de corrida de kart do Garfield, cara. É verdade. Eu ainda digo mais. Eu acho que esse jogo vai ser o próximo Sonic & Sega All-Stars Racing Transformed aí dessa geração. Claro, ele, não vai ser mais... ele não parece ser tão bem feito assim não, viu, pra mim. Ah, mas é que daí... É. Mas assim, por exemplo, se você comparar... Tá incrível isso. Eu não sei o que eu tenho que fazer. Eu me perdi na conversa. Olha lá, a porta abrindo e fechando. É que se você for pegar, tipo assim, pelo menos é melhor, já dá pra jogar Mario Kart, entendeu? Você Sim. pode jogar, você não precisa ter um Switch pra jogar, você pode jogar no PC. Com pessoas Sim. do Switch, inclusive. Uhum. E de outros consoles. Então ele já é mais divertido só pra existir. E o Chaves Kart? Isso, vai ser ótimo. Isso. O da Disney é free to play. Ah, vai ser free to play? Sim. Não sabia. Free to play, crossplay. Ele é bom pro Disney. Vai ser horrível, então. Speedstorm. Eu sou Relâmpago McQueen. Comigo não morreu. O Tony pediu Subway, boa, Tony. O Tony, ele nossa, todo dia pede uma coisa nossa, da forma diferente. Subway, incrível. Faz muito tempo que eu não como Subway, mas é Faz porque eu acho que tá caro. Faz muito tempo que eu não como no Subway. Sim. É que eu fico pensando, se eu vou comer um sanduíche que eu posso fazer em casa, eu faço em casa. É verdade. É não. Eu concordo. Sempre fresco, né? Congelado. É tipo, ok. Então eu vou comer fresco em casa. É que nem todo dia você tem todas as coisas. Ok, assim, que olhe, bom estudos. Só que é tipo... Um sanduíche grande com um monte de coisa. Muito obrigado por ter aparecido aqui, Oli. É muito obrigado pelo lurk. Ajuda pra caralho. Bons okay. estudos. Falou, que Oli. E até mais tarde, se aparecer. Tchau, que Oli. Adiós. Aí o Tony tem um ponto. Ele não pode fazer em casa, mas ele pode pedir. Então. É verdade, Tony. Você tem um... Ah, bem. Uma coisa que eu reparei jogando, vendo o trailer do Disney Speedstorm, é que o jogo parece ser meio lento. Ele parece estar rodando no 50cc de Mario Kart, sabe? Eu vou torcer pra isso ser um modo que você pode mudar. Mas os carros parecem tudo meio lentinho. Até mais furros e escamosa aí, viu? Agora ele te incluiu. Agora ele... Parabéns, Dad, você foi incluso na lista. Uhul! Eu acho um absurdo não ser incluso na lista num jogo que tem dinossauros, cara. É verdade. Verdade. É verdade. É verdade. Au! Meu Deus, ataque. Deu tudo errado. Isso foi um desastre. Isso foi um desastre. Ninguém viu nada. Eu vi e eu rei muito. Foi ótimo. Como que você apanha de uma ostra, ataque? Não sei nem se. Nem sabia nem que era possível. Fucking clam. Pera aí. Ataca fechando os olhos. I do not see. Eu tô pensando. A Plat mandou um link ali. Ah, e confirmar. O Squall também vai ter nessa versão do Chocobo GP. Ah, que bom. Eles basicamente trouxeram todos os personagens mesmo. Do joguinho. Da hora. Quem mais que eles anunciaram depois de. Eles anunciaram 3 jogos antigos. A serem relançados agora pro Switch. Eu não sei se vai ser remaster, se vai ser port direto, acredito que vai ser um port direto. Que foi o Star Wars, o The Force Unleashed, o Assassin's Creed Ezio Collection e o SD Gundam Battle Alliance. Nossa, SD Gundam. Nossa, esse do Assassin's Creed foi o anúncio mais aleatório, eu achei.
Eu achei ótimo, mas é aleatório. Eu achei legal, mas foi aleatório, exato. Assim. Não, é que assim, você tem que lembrar que os únicos Assassin's Creed 3, os únicos Assassin's Creed que tem na Switch é o 3. É, o único Assassin's Creed 3 é o 3. E o... E eu acho não, que saiu. Não, porque tem o 3 Black Friday. Tem o 3. São duas versões. 3 Black Friday. Né? Calma, eu ia completar a frase, deixa eu porra! Falar. Tá bom, desculpa. Eu ia completar a frase que os únicos Assassin's Creed que tem no Switch é o 3 e o Black Flag. E o 3 é péssimo, então é ótimo ter o Ezio Collection. Tem razão. O Ezio Collection é, tem alguns dos melhores Assassin's Creed. Basicamente. É, os três Assassin's Creed que vale a pena são os Ezio Collection, não queria dizer nada. É, então. Eu preciso do cristal vermelho, eu não sei como chega lá em cima. Com o poder da amizade. Como que chega lá em cima? Eu não entendi. Eu tô perdido já faz mais de meia hora aqui nesse negócio, eu não sei como é que chega lá em cima. Tadinho. É. O Force Unleashed é o que tem o modo de Wii. De Wii? O Force Unleashed? Ele saiu pra Wii também? Que específico. Black Flag é legal, o DLC do Black Flag é melhor. É, o Black Flag é legal, mas eu. Mas dos três primeiros ali da coleção ali do Desmond, o 3 é um desastre. Tem alguma escada que eu tô perdendo de repente? Ele tem um caminho ali. Eu não gosto do Desmond. É. É um dos heróis já feitos, né? Será que eu consigo subir? Eu acho que não faz sentido, porque a parte mais legal do Assassin's Creed é você no passado. Aí você tem que ficar lidando com essa galera do futuro, não tem graça. Se quisesse jogar jogo de dialoguinho no futuro do presente, eu jogava Heavy Rain. Show! Show! Jason! I rest my case, tá bom. Ah, era aqui, ó. Eu sou burro. Tava aqui a resposta o tempo todo. É. Mesmo de fia pra não escravou o cara. É. Não, mas ele parece o Adam Sandler. É verdade. Nossa, ele parece muito o Adam Sandler. Se isso é algum ponto a favor dele, eu não sei, mas ele parece o Adam Sandler. Ele parece muito o Adam Sandler. Ele não parece pouco, ele parece muito o Adam Sandler. Mas assim, é... Apesar de ser super aleatório, pelo menos são os três jogos bons de Assassin's Creed que vão entrar no Switch. Ah, rodando a 15 FPS? Sim, mas pelo menos são três jogos bons. Oh, eu vou ter que abrir de novo, eu odeio a minha vida. É... O Star Wars Force Unleashed é um dos melhores também dos Star Wars antigos, né? Ah, o Force Unleashed, ele... Assim, ele é daquele tipo de jogo que eu nunca joguei, mas até onde eu sei, ele é considerado, tipo, dolorosamente mediano. Oh. Dolorosamente mediano. Dolorosamente mediano. Quanto tempo isso aqui dura, será? Será que tem um tempo pra abrir e fechar essa porta? Porque ela tava super confusa. É, eu imagino que deve ter um tempo mesmo, porque senão não teria todo esse labirinto no seu caminho até você chegar a ela. Eu não sei nem mais pra onde eu tô indo, calma. Eu não sei pra onde vou. Eu não sei pra onde vou. Pode até não dar em nada. Por que deu noite pra no Hatak? Tá. Porque para surpresa de zero pessoas, não teve anúncio de Silksong. Né? Somos um bando de palhaço aqui esperando. Estamos todos muito, muito, muito desapontados. Olha, nossa, super. Meu Deus, você achou a coisa? Iha! Ah, calma, ainda não. Tá sem cheio de smooth. Você achou a esmeralda do caos. Muito bem. Aí teve o anúncio de Chrono Cross, The Radical Dreamers. Que... Sei lá. Que sei lá, é isso. É essa é a minha impressão, né? É, eita, é um jogo que já era pra ter já sido anunciado no The Game Awards, então sei lá. É, não sei porque anunciaram só agora, mas ok, que bom que anunciaram. E... Pra mim não faz diferença porque é uma série que eu não aprecio, então... Na verdade, assim, Chrono Cross eu tentei jogar... E nunca consegui. E assim, não foi porque, ah, nossa, não gosto. Não. É, quando eu era criança, eu tinha ido numa locadora. Achei. E aí, tentei jogar várias, diversas formas diferentes, Chrono Cross. Mas... What? De onde é que esse cara saiu?
pouco o Chrono Cross matou a família do Hatak quando ele era criança. É, só que daí uma das vezes que eu tentei jogar, ele funcionou. Tipo, ah, então eu nunca consegui. Meu Deus! Que cutscene incrível! Que cutscene incrível. É... Os cutscenes desse jogo são muito boas. Mano, são maravilhosos. Então eu nunca consegui jogar Chrono Cross. E tipo assim, eu tentei até acho gravar depois um CD e tal, DDR, CDR, sei lá, enfim, pra tentar jogar o jogo e eu não consegui também. Então. É uma maldição, Hatak. Eu nunca consegui jogar Chrono Cross. É, não. É, eu nunca consegui jogar Chrono Cross. Eu gostei muito do Fox parado, tipo, voando. Yay! Ah, tô... Nossa, dá pra ele controlar. Caiu como um bloco de cimento agora. Porque dá pra controlar o vento. Eu posso controlar ficar mais então, você, pra... você tem que mudar o vento para poder. Olha lá. Ele fica parado. Que aleatório. Olha, fechando a porta pra mim. É que esse é o templo do vento. A porta tava aberta antes. Por que ela tá fechada agora? Aí, Hatak, se você botar pra baixo, você vai descer, ao invés de conseguir atravessar pro outro lado. Triste. Triste. Trost. Mas o que significa? E como isso afeta o Grêmio? Como isso afeta o Grêmio? Não, pera, essa aqui é minha amiga, não é? Só vai saber de um jeito. É, só tem um jeito de descobrir. Tá matando. Isso é minha amiga, né? Pá. É assim que você descobre quem são os seus verdadeiros aliados. A Plata, de verdade, ela sabe quem são. A Plata tá muito curiosa pra saber se o Squall e o Cloud iam ser como é que ia ser. O Cloud vai ser na motinho dele e o Squall vai ser no carro branco, azul. Sim. Ah, então no carro branco de Napoleão. Eu não sabia que era SD. Sim, esse jogo é todo Tibi. Você não sabia? Eu quebrei muito com o Squall cabeçudo, peraí. Ai, meu Deus. Que droga, que incrível. Incrível. Aí teve o trailer do Kirby and the Forgotten Lands com o... É... Com o... O modo Mouthful. Que a, boca, funk. Que a boca fica gigante, que a boca. Que ele suga um carro e daí ele vira um carro. Eu achei uma loucura. Eu acho que é isso que dá ele querer engolir ao invés de sugar. Foi ele que foi com a boca no negócio, aí acabou ficando gigante. Isso. Entendi. É verdade. E, por favor, não tire essa frase fora de contexto. Essa frase foi. Eu entendi. Ótimas palavras. Eu não falo os poderes do Kirby sem dar merda pra eu contexto. Isso que dá querer engolir, pelo amor de Deus. Olha o tipo de coisa que tem que ouvir. É verdade, para com a Crystal. Ah. Aliás, esqueci, mas é... Scobody Poke. Scobody Poke. Scobody Poke, é verdade. Sim, é total Body Poke. Inclusive, eu esqueci, mas boa noite, Krenko. E boa noite, Godfire. Como é que vocês estão? Olha, olá, tudo bem com vocês? Olá, peçonhas. Au. Estamos aqui na nossa jornada. E estamos falando sobre o Direct também. E... Eu é aquela coisa, eu tô bem hypado pra Kirby, mas eu não tenho como jogar Kirby. É assim... Se pelo menos você tivesse um Switch. Assim, se não tivesse... Se não saísse Rune Factory 5 em março, mês que vem, eu até consideraria. Aê, Cassidão! Mas... Sim. Como vai ser Rune Factory? Rune Factory é prioridade. Manifesta total prioridade. Ah! Por favor, por favor. Por que tu tá dando soco? É só você ficar mantém essas prioridades. Aliás, falando em Rune Factory, você já decidiu com quem você vai casar? Todo mundo. Todo mundo! A resposta é sim. A resposta é sim, exatamente. Eu sou do mundo. Eu sou de todo mundo e todo mundo me quer bem. O ataque. Nossa, tem que ficar em disguise. É o pad do pezinho, isso. Se eu chegar aqui dele, ele vai bater em mim? Olha, não, ele é amigo. Oi, amigo! Quem diria, Shiryu, hein? Amigo! Bota um ovo aí, rapidão, Hatak. Que ovo? Bota um ovo! Tá falando? Você virou um ser capaz de botar ovo. É verdade, você obviamente pode botar ovo. Cara, não é assim que funciona. Você não vira pra galinha e fala, oh, bota um ovo aí, rapidão. Não, quem aqui é pô pelo Zero Blade? Não é assim que funciona não, Nath? Não, claro que não! Então... Ah, é verdade, você tem que pedir por favor primeiro.
Olha. É verdade. Exatamente. Ataque, por favor. É só que ele já não é mais um esqueleto. Não, porque agora eu sou uma raposa. O Godfire perguntou quem é que hypou pelo Xenoblade Chronicles 3. Eu queria muito ter jogado o 2, pra saber. O 2 é excelente. Eu queria ter jogado os outros jogos da série Xenoblade pra poder ficar hypado com esse. Eu joguei o 2 por um bom tempo, eu comecei ele, e excelente, excelente. Mas eu queria jogar o primeiro. Sim. É complicado, Xenoblade. É complicado. Por que é complicado? É porque você tem que... É essa coisa do hype, grande, né? Você vai, ele é um jogo grande. Vai... Você paga um carro mais rápido que você termina de uma vez para correr. É, então. É um compromisso de muito mais tempo. É verdade. É um RPG japonês, né, gente? É, não. É, é, a parte japonês dele é, tipo, absurdamente grande. Você tem níveis de RPG japonês e ele tá bem nível bem elevado. Assim. Tu pensa assim, sim, se eu levei 3 meses, 4 meses para terminar o Omori, que eu ainda não terminei, inclusive, imagina se não der Chronicles. É humor. É que ele é arrastado, né? Puta que pariu. Nossa senhora. Vamos ver aqui a Mas próxima... você tá gostando do Hatak, do jogo? Ah, eu gosto do Hatak às vezes, ele é legal. Nunca mais vou falar. Nunca mais vou falar, ponto. Tá gostando do jogo ou não, Hatak? Eu gosto de humor, hein? Mas eu tenho vários problemas com ele. Conta vários. Não, só depois que você terminar. Ele vai falar, eu não gosto do jogo. O Hatak com esse jogo, depende, né? Tipo, depende do como tá o humor dele do dia. É verdade. Ai, porque eu não joguei ontem, por exemplo. Achei que você tava jogando de sexta-feira. Não, tô jogando de terça, mas ontem eu quis fazer. Ontem a live foi de bolão, né? Foi a live do bolão. É, ontem foi uma live diferente. Ontem a gente ficou conversando. Mal humor. Ah, eu não aguento mais vocês. Meu Deus. Vai fundir. Gui, você sabe que você foi cancelado por fazer piada ruim, né? É verdade, eu fui cancelado. Não acredito nisso. O que que isso significa? Ah, vou descer. Isso aqui você merece, né? Por fazer essas piadas lixo. Você viu que tem um negócio ali em cima, né? Fiquei comigo, você... Nossa, tá bom então. Nossa, mas eu xingo o Delta a cada 5 minutos por causa dessa piada horrível. Eu levo xingamento constantemente. É verdade. Eu só tô repassando, gente. Você tá atirando pro mensageiro. Olha... Eu atiro em todo mundo. Meu Deus, nossa. Eu atiro em todo mundo indiscriminadamente. Caminho horroroso, mas quem foi que fez? Tá no meu caminho, atirei em você. Ataque, muito legal, amor. Eu achei bem divertido, bem interessante. Mas hoje meu voto é não. Acho que meu voto é não. É bem isso mesmo. É o próprio Jacan. Ai! Quem mais teve? Ah, teve aquele anúncio daquele jogo de beisebol, né? O MLB The Show. O que foi aquilo? Eu já sabia que esse jogo ia ser pra Switch, porque eles tinham anunciado antes, na verdade. Eu vi o trailer. Foi aquele trailer? Nossa, eu vou dizer que assim, eu fiquei muito triste, porque o trailer que a página oficial do Xbox apresentou foi um trailer muito da hora. Porque como eles o cara da capa do jogo, o feature da capa do jogo é um japonês e tal. Eles... Nossa, mas aqui é pra voltar. Uhum. Eu voltei pro começo, por quê? Qual o ponto? Bom, como o cara da capa do jogo é japonês, eles fizeram toda uma cinemática em estilo... japonês. Anime e mangá. E... tem um monte de pássaro voando em tudo que é canto, eu não sei o que significa. E aí, mas eu sinto que isso aqui vai ser importante em breve. É um presságio de tempos. E é muito legal o trailer, assim, é muito bem feito, assim, o estilo de arte, tudo, ficou muito legal. E aí eles botam no trailer do Direct um gameplay rodando a 15 FPS do jogo, parecendo um jogo de PS2. Que ódio. É, pois é, né? Primeira impressão é tudo. Horroroso, horroroso. Eu tô esquecendo de algo. Você está esquecendo de algo. Mas o que que você está esquecendo? O que é esse algo, Ataque? Isso aqui. Tá, aqui é pra eu botar o negócio. Ah, oh! Oh, oh! Ah! Ah!
Isso me lembra que eu devia ver o Jack japonês porque tem umas coisas diferentes. É, então. Se eu não me engano, já o trailer do Klonoa foi diferente no japonês. Pelo que eu saiba. É... Mas mostrou mais do mesmo, na verdade. Eu errei tudo, desculpa. Nossa, errou todos os tiros. Ah, então é isso que ele quer. Você precisa trazer a bagaça aí pra cima. Mas o negócio não tá ativo, como é que eu ativo a bagaça? Você precisa levar uma bagaça até ali. Não, sim, eu quero dizer que ela tá bloqueada agora. Ó, não consigo tirar ela. Boa. Você explodiu a bagaça na é sua um barril cara. Específico da qual eu... Oh. Ah, olha só. Coisa incrível. Corre, ataque. Adoro a câmera desse jogo. Apalgado. Ah, mas corre, é câmera de jogo de plataforma mesmo, não tem o que fazer. Corre, ataque. Corre, ataque. Ai, nossa, ainda tem isso. Ai, meu Deus. Você quer o taco daqui? Aham. Uhum. Eu acho, isso. Boa, funcionou. Boa, isso. Boa. Ah, bem jogado. É, isso eu acho que não tinha como evitar, né? É, eu sinto que tava planejado. Mas que trailer horroroso do jogo de beisebol. Ninguém vai comprar esse jogo. Eu acho. Nem existe esse jogo. De beisebol, né? É que nem aquele jogo da WWE que a Capcom tá tentando empurrar toda hora. Nossa, e aquele NBA 2K que é um gacha e aí você paga R$200 pra comprar o jogo, aí você tem. Sim. Pra você jogar o jogo lá, você tem que pagar mais não sei quantos reais pra poder ter os bonecos bons e poder fazer alguma coisa que presta. Eu fiz o erro de comprar o jogo por R$19. Eu falei, beleza, é um jogo de basquete, eu vou aproveitar ele, né? Não. E não chegou lá na hora e o jogo. Eu falei, ué, por que tem só tipo 6 personagens jogáveis? Então. Falei, você tinha que pagar por cada um dos outros. Você tinha que pagar. Era tipo R$75 pra liberar todo o elenco. Eu falei, não. Sério? Pô, eu não vou pagar por questão de princípio agora, tá ligado? Aham. Uhum. Não, eu não vou pagar por questão de que é caro pra porra. Não, exato. Sim, tipo, mesmo que eu pudesse pagar, eu não vou. Essa é a tática deles, né? Que a pessoa compra e fala, agora já que eu já comprei o jogo, eu vou comprar os bonecos, né? Assim. Mas não, falei, foda-se, eu prefiro que seja. Você sabe que isso virou uma coisa comum dos jogos de. Da 2K. Não, de jogos de esporte no geral. É, o Krenko ali falou agora, o que é isso? Isso é crise. É, todo jogo de esporte é um jogo jogado fora, porque no geral é só reskin anterior. Sim, isso é uma coisa. É, qual será? O nome do jogo de beisebol? MBL, não, MLB. Eu não sei. MLB, sim, é MLB. MBL é movimento... Brasil Livre. É, MLB The Show. Isso. Terrível o nome também. É, mas agora falando sério, o FIFA hoje é um gacha, né? Sim, sim. Pra você conseguir as coisas, os jogadores bons no FIFA. Qualquer jogo de esporte desses grandes que você conhecia já virou gacha, então. Hoje em dia é gacha. Você tem uns personagens, eles têm. Os jogadores, eles têm versões diferentes, inclusive, né? Uhum. Tipo, sei lá, Neymar. Você tem o Ronaldinho e o Ronaldinho gordo. É, não, você tem o Ronaldinho e o Ronaldinho de Natal e o Ronaldinho de Páscoa, assim, sei lá. Sim. E. sei lá, foda-se, assim. Eu queria só que isso fosse verdade. O Ronaldinho skin de praia, né? É, nossa, o Ronaldinho. O Ronaldinho do Grêmio e o Ronaldinho do Vasco, assim, sei lá. E aí. E aí você tem que pagar. Tipo assim, você pode farmar o dinheiro do jogo? Ah, você pode. Mas. Opa! Cutscene. E nem vale a pena porque. Cutscene. Okay. Ah, tá, ok pra falar. E nem vale a pena porque. Se você tem o Game Pass da Microsoft, você também ganha o EA Pass. Toda vez que sai um novo jogo, você ganha um jogo do ano anterior de graça. Do ano anterior? É, por exemplo, vai. Sai o FIFA 23. Assim, é o mesmo jogo, então não faz diferença. Esse ano você ganha o FIFA 2, você ganha o FIFA 22 no Game Pass, entendeu? Sim. Então, tipo, nem vale a pena você gastar 300 contas naquele ano,
Será que você pode esperar um pouquinho mais, tá ligado? E jogar o mesmo jogo. Pra jogar o mesmo jogo 2022. Sim. Exato. Não lembro nem dizer que é o mesmo jogo 13, é o mesmo jogo 2022. Sim. Pra jogar Gás de Futebol, eu prefiro sofrer no Arknights. Exatamente, ô Krenko. Se você quer jogar jogo eu de futebol, prefiro... pra jogar... É, eu quero um PNG de um gostoso, não do Ronaldinho. É, não, pra jogar um gacha de futebol, só se for um gacha de Winning Eleven, né? Nossa, isso. Não, tem que ser o gacha do Super Campeões da hora. Exatamente. Tá, tem que explodir isso aqui. O Robin. Porra. Imagina você tirar a Ayo e a Yoba 5 estrelas. Sim, não, na verdade eu ia falar da questão de puxar os personagens 5 estrelas. O próprio gacha de Super Campeões do Capitão Tsubasa tem dá pra você puxar 3 jogadores brasileiros. Um deles é o Robinho, que infelizmente envelheceu muito mal. Capitão Tsubasa. É verdade, Capitão Tsubasa. Eu falei que nem leve pensando em Capitão Tsubasa. Já que é de esporte, não gacha, é super trunfo, isso? Sim. É, deixa eu ver. Aqui, eu já sei que Rivaldo, eu tenho que fazer. Rivaldo, Robinho e Ronaldinho. Nossa, Rivaldo, cara. Que não sai desse lado. O Winnie Eleven e nada, tem que ser o Superstar Soccer. Os três já foram condenados pela justiça brasileira. Nossa. O Lourdes mandou um... mandou um Want Some Churrasco. Want Some Churrasco? Eu gosto muito desse mangá. Eu adoro esse quadro. É muito bom esse quadro. E o Krenko mandou um Winning Eleven nada. Tem que ser Superstar Soccer, que daí tem o Alejo. É verdade, o Alejo é o melhor jogador. Os dois estão errados. Tem que ir de Bomba Pet. 100% atualizado. É ruim de aturar. Pet Bomba tá na moda, todo mundo vai jogar. Pior que Bomba Pet é atualizado até hoje, gente. Exato. Sim. A versão 2023 pra PlayStation 2. Uau. Como que dá pra odiar esse jogo? Eles até tiraram sarro de gente que faz NFT, tipo, olha que seres humanos bons. Ué? Olha só. Ué, mas essa porta não fez nada. Tem mais uma alavanca pra você ativar. Ah, ali. Ai! Não tem o Zico? É verdade. É algo japonês de futebol e tem brasileiro, não tem o Zico. É, então. Pois é. Pra você ver. Preferia ter ido ver o filme do Pelé. Preferia ter visto o filme do Pelé, é verdade. Mas e como é que fica o Zasco com essa situação, gente? Mas e como isso afeta o Grêmio? É. Então. Fiquem as dúvidas, gente. Deixa pra vocês responderem. Pensativo. Mais jogos anunciados do Direct. Vamos ver. Eles depois anunciaram coletâneas. Eles pegaram aquele pacote do... aquela versão do Kingdom Hearts Cloud Version. Eles decidiram lançar um pacote com todos os jogos. Nenhum deles funcionando. Então, é um pacote com um monte de merda, ou seja, um pacotão de merda. Exato. Você gasta dinheiro pra Nintendo dar risada da sua cara. Hein? Exatamente. Eles adicionaram a mão. Perdão. Não, e a Square junto também, rindo da sua cara. Sim, exato. Ah, eu consegui. Eles anunciaram também os modos extras de Metroid Dread, que eu achei fenomenal. O que eu ia comentar, na verdade, era... por isso que tem os pássaros voando. O Kingdom Hearts é terrível. Eu nem vi quanto é que tá o Intergrade e o Intergrade Masterpiece. Que porra é essa? Eu vou... If the Sharp Claw find them, I fear they will leave the fortress forever. What? É claro que quem tem que cuidar disso é você, né? Sim. Mas tem gás de futebol, pra quem não conhece, chama Soccer Spirits. Pay to win pra caralho. Ah. Bem. The Cloud Runner. Tem gás que são mães, mas. Eu vou meter o Exposed aqui, hein? Exato momento. Mano, você já zerou Metroid Dread? Eu ainda não. Esse era o Exposed? Era esse o seu Exposed? Exatamente, uma pessoa que falou. O Exposed foi muito fraco, tá? Foi? Oh! Ah, bicho! Beleza, nossa, entendi como é que é. Bicho! Então. você tá certo. Pera, o bicho tem HP? Metroid Dread. Vixe, Hatak é missão de escolta, boa sorte. Ih, Hatak. Que porra é essa? O que tá acontecendo?
É pior que a tuba do Sonic Boom, pelo amor de Deus. O Fox sacou a flauta horrorosa, tocou com o maior sentimento e tocou guardou. Com toda a vontade do mundo. Né? Adorei. E guardou. E guardou, é isso. Olha lá. Mas tem que chegar mais perto, né? Tá, que isso. Ah, sim, claro, tô vendo agora, ótimo. Esses bichinhos são meio surdos, né? Você tem que estar literalmente. Você tá piando, você é um pterodátilo. Nath, vou te fazer uma pergunta. Você já viu um pterodátilo na vida real? Não. Mas então, eu acho que eles não piavam. A interpretação é livre pro artista. Tem... Exato, tipo, achar, tipo, qualquer um pode achar qualquer coisa, Nath. Tá entendendo? Pera, não dá pra tirar leite do pterodáctilo? Eu não sei. Eu achava que dava. Ô, louco, tio Will, que isso? Caraca, tio Will, muito obrigado pela. Muito obrigado pelo sub! Ô, louco! Dois meses? Caraca! Isso é mais do que um mês. É verdade. Já ganhou uma bandana, inclusive. Mas é mais do que um, cara. Ganhou uma bandana nova. Muito obrigado de verdade, de coração. Poxa. Parabéns, tio Will, você é 10. E boa noite! O Fox tá tocando a flauta aqui em homenagem ao seu sub. Sim. Eu tô... Ai, olha onde é que tá o outro. Ai, eu sei onde é que é isso. Nossa, você vai ter que dar uma volta olímpica nesse. Nossa. Nossa, eu odeio. Boa sorte, Hataki. Boa sorte. Nossa, nossa, nossa. A volta que eu vou ter que dar. Nossa, essa dungeon, ela testa sua paciência, cara. Nossa. De verdade. Nossa. Esse jogo inteiro testa sua paciência. Não, em particular essa dungeon. A dungeon da água, né? Sim, ele ainda testa sua paciência o jogo inteiro. Eu tenho que subir aqui, ó. Bem que eu tava estranhando, por que que existia essa área? Agora eu entendi. Agora você entendeu. Ainda desgraça. Bem que você acessou ela naquela hora. Verdade. Pra você lembrar que ela existia. Meu Deus. Sai daqui! Lembra de mostrar pra todo mundo depois, eu achei o gato não quero. Deixa eu continuar com a lista. Eles anunciaram então o pacote do combo dos Kingdom Hearts, que deve 1.5 mais o 2.5 mais o 2.8 mais o 13 mais o DLC do Remind, todos pra Cloud Version pra Switch. Então um terror. Aí eles funciona muito bem pra todo mundo, né? Nossa, ótimo. Aí, pra mim, assim, o melhor anúncio da noite, assim, pra mim, que foi... What the fuck? Bicho, você tá bem? Ele tá com medo, Hataki, tá com medo. Pra mim foi o anúncio que fez meu dia, assim, que foi o Chronoa Fantasy Reverie. Nossa, que é sim. A coletânea do Chronoa... Que é o remaster do Chronoa 1 e 2. Uhum. E, inclusive, vai sair pra todo mundo, pra todos os consoles. Vai ser multiconsole e vai ser PC também. Mas a versão do Switch vai ser primeiro, dia 8 de julho, inclusive. Nossa, olha onde é que ele mandou ir já agora. Tá pertinho. Super perto. Vem aí. Sim, nossa, Clonon 1 e 2, eu tô muito feliz. Mano, sério, eu chorei tanto com o Windmill Song. O Windmill Song me faz chorar toda vez. Boa noite, Alessandro da Paz, como é que você tá? Eu acho que eu tinha dado oi pra você, mas eu esqueci. Boa noite de novo, Alex. Boa noite de novo. Onde é que tá esse inimigo agora? Esse pássaro? O inimigo agora é outro, Ataque. Ai, tem que dar toda a volta, olha isso. Eu tenho que vir aqui. Estou bem, acabei de chegar. Ah, então tá bom. Então não foi um boa noite de novo. Foi só impressão. Foi só xerox. Ai, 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 ai. Ai, nossa, eu não acredito que você não tomou uma zapeada ali. Então, ele tá comentando aqui sobre ele, inclusive. Cadê? É aqui? Não, é do outro lado. Esse jogo tá testando sua memória de Marta. E o que eu achei mais engraçado foi que eles anunciaram um portal Companion Collection também pra Switch. Cara. Assim, ele já tinha saído pra PS4 e pra Xbox One, se não me engano. Sim. Mas é muito engraçado que ele saiu pra Switch e que tinha que explicar como é que funciona o jogo. Uhum. Você ia comentar, Delta? Desculpa, te cortei. Não. Só tava concordando com o quão incrível é que Portal 1 e 2 tá saindo agora pra Switch. Sim, é específico. Né? É uma coisa muito particular, assim. A Valve, eles poderiam ter anunciado o quê? Poderiam ter anunciado o Half-Life 3 nesse Direct, né? Eu não vi o anúncio, Crenco, da Pink Corona. Eu basicamente fiquei fora da internet o dia inteiro hoje.
Eu não olhei, até esqueci. É. Era da Pink Corone pro Arknights. Corona? Ah, é, tá. E ele é um gato de verdade. Finalmente Corona Roll. Isso. É. Portanto, esse é no Switch por Cloud. Isso, Tony, claramente. O pior de tudo é que eu imagino que. Peraí. É, o pior é que assim. Pelo menos o Kingdom Hearts 1 e o 2 também, vai. Eles tinham capacidade total de fazer um port bem feitinho. E o port mais limpo, o port de PSP, pelo amor de Deus. Qualquer um tirando 3. Qualquer um tirando 3, exato. E o 0.2. Talvez 0.2 também, porque 0.2 existiu também, é verdade. O pacote 1 mais 5. E dos 2.8, pelo menos o Dream Drop Distance. Sim. Podiam ter saído. Podiam. Ela vai digitar absolutamente nada. Gasp. Aonde? Ah, não. No cu do Conde. Hams. Então, essa é a sua recompensa, esse negócio que você precisa pra salvar a gente. Ou seja, outra quest. É a recompensa sua, é a recompensa deles. Olha que bonitinho os passarinhos. Né? Ah, é por isso que ela precisava dos fios, ela precisava de todos eles pra acionar as alavancas. Eu gosto todo desse movimento igual, porque é um Ctrl-C, Ctrl-V. Olha. Sim. É um Ctrl-C, Ctrl-V até em movimento. Eu vou te dar algo pra te ajudar, você precisa buscar, sim. Sim. O que você ia falar? Desculpa. Ai, ai. Ai, ai. Tem que descer aqui. Não ia falar nada importante. É. O que mais que eles anunciaram? Ah, é o é... Como é que você fala? É Live Alive? É, Live Alive. Eu não conheço. Live Alive. Love Live. Não, pera. Love Live. Isso. É. Ele é um jogo. Já feito. Disney. Né, que não foi lançado aqui, se eu não me engano. E aí teve muitas traduções de fã. Tá tudo bem. E muito adorado por todo mundo, porque é uma ideia muito legal, né? Você joga 6 modos de história diferentes de RPG, com 6 tempos diferentes. Alguns deles nem tem luta, alguns deles nem são RPG, tipo, de luta só, tipo, eventos de história, assim. E aí no final tem uma junção, e o que você decidiu em cada narrativa, em cada história, muda quem aparece, muda o que acontece no final da história, sabe? Tipo, essas coisas definem o que vai acontecer no final. Isso era muito legal, muito revolucionário pra época. E um dos Heavy maiores... Rain antes de Heavy Rain. Isso, exatamente. E um dos maiores apelos desse jogo no Japão é que cada mundo, cada tempo, né? O design dos personagens é feito por um artista diferente. Então, faz o ninja, o cara que faz... Conan, o detetive Conan, o que faz o de herói é o... Nossa, eu acho que é um... Pode falar. Então esse jogo é basicamente o Smash Bros. De mangakas. Exatamente isso. Tá, só que é co-op. Ah, sim. O que eu achei interessante é que ele é basicamente Octopath Traveler 0.15. Isso. É, eu ia fazer um paralelo com Octopath Traveler também. Ele é basicamente isso, né? Mas eu acho que Octopath Traveler não tem muito peso em decisões do que você toma nas histórias, né? Ou tem. Desculpa. Octopath Traveler, eu acho que ele não tem muitos branching paths com decisões que você faz ao longo de cada história, não, né? Ou tem. Até onde eu sei, não. É. É, pelo que eu saiba, não. É mais os personagens que você pega ali, né? É, são mais, tipo, você passa por 8 histórias, tipo, lineares, porém diferentes, e depois, no final, você tem uma junção, mas sem variação, de acordo com o que você fez. O Toby Fox disse que pra ele foi um dos melhores anúncios do Direct. O Live Alive? Olha. E, o tema, se não me engano, teve alguma música desse jogo que ele inspirou em Megalovania. É a base dele. Megalovania foi, tipo, tem inspiração em tudo, né? Tipo, sim. Tem, tipo, pelo menos 500 inspirações. Eu, inclusive, fui uma inspiração de Megalovania, gente. É verdade. Ai, que lindo, Ataque. Ai, que lindo. Eu tô orgulhosa de você. Obrigado, Nath. Eu tô orgulhosa mesmo, apesar da piada. É obrigado. Verdade, eu também tô muito orgulhoso. Obrigado, gente. Assim você me deixa envergonhado. Porque, ai, sério que eu vou ter que... Você vai. Eu vou ter que fazer tudo aquilo de novo?
Tipo assim, eu vou ter que pegar a bomba lá daquele lugar lá que tem o negócio do... Eu não sei aonde você tem que pegar a bomba. Você tem que pegar a bomba em algum lugar, provavelmente distante. Ah, é o mesmo lugar de sempre. O que importa é que você vai ter que sofrer. É isso. Tentando lembrar. É, mas eu imagino que tem alguma forma de você apressar, tipo, fazer isso mais rápido que tem que fazer. Usando esse elevador de vento. É. Aliás, deixa mas você pode subir por ali, né? Eu vou deixar ele voando, na verdade. Eu tenho que fazer isso aqui. Sim. Eu já sei o que eu tenho que fazer. É, tem um tema de Live Alive que é Megalovania, na verdade, no Give a Sunner. Eu quero ouvir depois. Olha. Não foi o Sivagana. Não, na verdade foi o contrário, né? Foi o Give a Sunner que terminou, mas o Sivagana ainda tá de pé, não é isso? É, o de zoeira tá, acho que tá de pé ainda, e o original não. É o Sivagana é o de zoeira. É o de zoeira, é, sim. O Give a Sunner é o... Você pode desligar o vento ali, não? Não. Nani! Tem negócio pra desligar o vento. Não tem, nesse andar, é só embaixo. Putz. Eu tenho que correr. Corre, Hataki! Nossa! Okay. Rápido, Ricardo! Meu Deus. Corre! Eu fui pesquisar o nome dos artistas do Live Alive e quando eu volto, o Hataki tá numa jornada intensa. Tá intenso mesmo. Vai, desliga, Hataki! Aí! Vira de dinossauro, ataque! E eu penso, nossa, estamos generosos em poder estender tanto tempo do negócio. Não, é só porque tinha isso. É porque tem isso, exatamente. Mas olhe pelo lado bom, ataque, você conseguiu. Nossa, de primeira, graças a Deus. Você foi vitorioso. Ó, caralho, desistiu, cara. Acabou o jogo, é isso. Créditos. Não acredito que o Fox morreu de enigma. Então, ok. Sei lá por que ele fez isso, mas tudo bem. Vamos fazer uma pausa. Ok. E depois já que a gente entrou na dungeon. E aí. Ah, aqui é onde eu volto, olha só. Que bom que eu posso voltar. E aí, depois a gente volta pra continuar conversando sobre os jogos do Direct e. É isso. É isso aí. Caiu um aviso da Como, vivaço, ó, o Luiz mandou o link ali da música. Será que eu posso tocar? Será que não vai me dar DMCA? Vai vir o fantasma do Paulo Ricardo te pegar. Vai. Verdade. Você sabia que eu tava olhando meu canal do YouTube, que eu posto os VODs lá, né? Aham. E eu não posso, tem uma... Quando eu joguei Sonic 2, eu botei a música do Akon, né? Aham. Que é aquela que ele tinha cantado da música do Sonic 2006. E, uhum, essa, eu não posso monetizar esse vídeo por causa dessa música. Que bom, obrigada, Akon. Obrigado, Akon. A gente faz tanto por você, Akon, né? Que você trata a gente. Pois é, a gente tem que criar uma comunidade chamada Mr. Lonely pra você fazer isso com a gente. Né? A gente espalhando a palavra do Akon. É, acontece. Ah, mas é isso, né? É assim, a vida é assim, né? Acontece. Eu vou botar pra tocar. Vai, vamos testar. É, igual eu vou fazer uma pausa. É, então eu volto já. É, daqui a 5 minutos eu volto, tá bom? Tá bom. Contando.
Oi, voltamos. Olá. Já voltamos? Já? Sim? Aham. Olá, pessoas, voltamos. Eu vou tirar meu nariz. Mas como você vai respirar, rapaz? Peguei seu nariz. Pare com esse grito da Crystal. Tá. Boa noite, Nikitsu. Como é que você tá? Tudo bem? Olá. Ai, ai. Vamos seguir com a nossa aventura? O último jogo que eu falei foi de Live Alive, né? A gente teceu alguns comentários sobre Live Alive. É. Ele vai sair dia 22 de julho, inclusive. Não sei. Viva a vida. Aliás, falando sobre isso, eu achei muito engraçado. Aí tá aqui comentando, Niki, sobre o Nintendo Direct que teve hoje. Eu achei muito engraçado que... eles disseram, não, porque esse Direct é focado nos jogos do primeiro semestre. Aí tem, tipo assim... Live Alive pra julho. Aí tem... Tinha um jogo que eu... Acho que tá no final da lista. Ah, é o Xenoblade Chronicles, setembro. Tipo, mano, se tu vai anunciar o negócio pro primeiro semestre, manda o negócio pro primeiro semestre, não bota o negócio de setembro. Claro que assim, tem toda a questão de criar hype, né? Mas. O Hatak, você não tá entendendo. Você não viu a frase completa. Ele falou que são os jogos do primeiro semestre e do segundo semestre. É que na verdade, se você considerar que é uma continuação de. Opa, Scales, olha! Olha, é o Scale! Olha! Ah, esse filho da puta! Outro filho da puta! Oh não, de novo o ataque! Nossa, quem diria? Caralho, o predador! Lá vamos nós! Lá vamos nós de novo! Tipo. Ok, eles estavam querendo hype, né? E é a mesma música. Sim, é a mesma música, eles não mudaram. Agora vou ter que me concentrar aqui pra depois voltar a falar. Sai! Eu gosto de buscar um remix da música do Star Fox 64 mesmo. Caraca, F-Zero. Você consegue Attackation, no breathing. Tá difícil. Fazer um totózinho no cantinho. Sim. Ô porra! Totózinho é uma palavra objetivamente engraçada. Eu acho que tem uma palavra que eu gosto muito, porque ela é tão engraçada em inglês quanto em português, que é chinelo. Verdade. Porque chinelo é uma palavra muito engraçada. E aí você vai ver lá a versão em inglês, o nome do chinelo em inglês é flip-flop. Sim. E é muito bom. É muito... Flip-flop é um ótimo nome. É tão silly quanto a palavra indica. Flip-flop. É porque faz barulho, é o barulhinho que faz, né? Flip-flop. Sim. Enquanto aqui, chinelo tem o som do impacto que faz quando é lançado em você. Incrível. Então, eu fui procurar a etimologia da palavra chinelo, porque eu tava falando sobre isso. A etimologia da palavra chinelo. Percebam a potência dessa frase. Você tem informação. Perceba a potência, o poder que essa frase tem. Eu fui pesquisar a etimologia da palavra chinelo. Me deixa em paz, eu sou uma pessoa curiosa. Eu sei que eu tô dando a volta. Ai, talvez é isso. Tá. Aí eu descobri que chinelo vem de uma palavra em latim que significa plano. Ou seja, é basicamente seu pé chato aquilo lá. A terra é chinelo, então. Não. A terra é chinelo? A Terra é um donut! Finalmente. A Terra é um dinossauro. A Terra é o dinossauro do WhatsApp. E eu gosto muito da comparação, porque, tipo... É. Você vai procurar a origem da palavra chinelo e é, tipo, latim medieval. E aí flip-flop é o barulho que ele faz quando você... Como é que a gente chegou nessa conversa, gente? Que eu tive que sair rapidinho e eu acho que eu fiquei... Como é que a gente chegou nessa conversa? Como eu não lembro. Como o Hatak tá muito concentrado, eu tô tentando achar assuntos, entendeu? Eu realmente não sei, eu só tô aqui dirigindo o meu carrinho aqui. Eu tava falando que eu acho chinelo uma palavra engraçada. Ah, sim. Ai. E eu acho ela engraçada porque ela em inglês é flip-flop, então é tão engraçado quanto, sabe? Você também tem samples.
Ah, não, mas sem dúvida tem graça. Chinelo. É, tem que ir pro pop. Pop é muito bom. É... Adoro. E aí eu comecei a falar da etimologia da palavra chinelo. Não, Ratak. Ratak virou uma moto. Mais um. Desgraça. Ele brilhou. Explodiu. Luz pra fora. Eu prefiro em espanhol, porque nada sou tão imponente quanto La Chancla. La Chancla. Nossa, eu só vi essa palavra. É. Não, eu não posso apertar o Y. Eu não posso apertar o Y. La Clancha. Eu li assim. Ó. Nossa. Finalmente matamos Rita. Por que o menor apareceu? Ah, eu ganhei mais um HP. Sim. Ajuda a bateria e bate, Bito. Desculpa. Ó, oh, respeitado. Caraca, respeito. Ah, eu gosto muito que as asas são bandeirinhas. Sim. É, o Mikitsu mandou... Vai jogar Mine enquanto ficar deixado aberto. Pera aí. Ah, agora tem gameplay. Tá, deixa eu ler o que todo mundo falou, porque a gente tava falando um monte de coisa e tava muito cuidado. Vou jogar mais e deixar a live aberta pra ficar ouvindo. Meu mod pega 202 mods. Meu Deus, Nikitsu. Tem tudo nesse mod. É outro jogo já, né? Mas obrigado por deixar aberto. E vai ver abacaxi em outros países, meu Deus. E ele deixou, música ali falando de flip-flops. Ananás. Ele deixou uma música ali no... Ele deixou uma música ali porque lembrou pra ele... cadê a base? Tá aqui. É... De flip-flop. E, Platinum, não consegui usar o Y no, na motinho. E La Clanche... La Chancla. Isso! Nossa, La Chancla. Que palavra horrorosa! Eu adoro. La Chancla. Eu adoro que tem um personagem em Guilty Gear que canonicamente usa clã. Que é a Ram. Ela ataca você com a chinela dela. Saúde! Obrigado! Eu acho. Tá precisando. Nossa, que jogo é esse? Você não sabia? É um DLC. É um DLC. Ah, gasp. Não acredito que você tenha acesso ao modem do GameCube. Quase ninguém tinha. É, então, pra te ver. Coisa de louco, né? Né? Quem Nossa, diria? Eles têm, esse jogo tem sessão de nave, eu não sabia. A gente passou por algumas, mas são muito poucas. Star Fox, né? Fazer o quê? Sim. Fazer o quê? Ótimo. Era É que, tipo assim, você tem que lembrar que esse jogo na verdade é Dinosaur Planet, só que com DLC de Star Fox. Essa aqui é a parte... É o DLC do Dinosaur Planet, na verdade. É verdade. Esse jogo é... Ele é tipo... Eu tô vendo você jogando ele, mas eu não lembro de Star Fox, eu lembro do Kingdom Hearts 1. Sim, a única diferença é que... É total parte do Gameship. A única diferença é que o Gameship é péssimo. Não que ele seja bom, mas... Eu vou dizer que eu gostava... Eu gosto do 2. Do 2. Eu gostava das sessões do Game. Sim, e do 3 também. Da hora. É, do 2 e do 3 tem... Eu não joguei o Kingdom Hearts 3. Eu ainda prefiro do 2, mas o 3 ainda é ok também. Eu não joguei Kingdom Hearts 3 e eu não tenho como jogar porque... Tá, eu tenho como jogar em Cloud Version. Em Cloud Version? Olha só. Eu acho que as recompensas por jogar bem... A Gameship no 3 são muito mais legais. Nossa, tem mais existe! Tem mais boss battle, tem mais... E tem aquela boss battle que é referência àquele jogo antigo da Square. Esse é agora o nome. Ah não, o Trick voltou, gente. Ah não. O Trick voltou. Nossa, tava mais tão legal. Mais trágico que isso seja. Tá tão bom naquela outra área que não tinha ele. Eu vou dizer que pensa foi a... Pensa na nave low poly do KH. Sleep é melhor que Tic Tac. Eu concordo. Não, eu gosto. Eu acho. Não, eu gostava do Tic Tac. Eu gosto. Na verdade, eu gosto do Tic Tac também. Ô, eu não consigo derrubar isso aqui ainda, hein? Então, não é aí, não é? Acho que não, hein?
Tem, eu acho que é no labirinto que você vai lá com a pedra e você, tipo, tem que jogar isso, esses tokens no poço dentro do labirinto. Do labirinto? Qual labirinto? Eu acho. Não? Não sei. Não sei também. You pay this much. Okay, I'll sell it to you. Ok. Sim. O labirinto já tá aqui, então não sei. Foi comprar cigarro. Trick ball. Essa, você agarrou a bola do trick. Ai meu Deus, aí vai ter uma surpresa pra mim. Isso aqui é a única coisa que eu posso comprar, porque é 130, se não me engano. Tá bom, desculpa. Eu já comprei todos os mapas? Já comprei todos os mapas. Falta só aquele item ali. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Parabéns, até que você pegou a bola do Glover. Do Glover! Aqui não tem mais nada, eu acho. Acho que eu limpei essa loja. Nossa, isso aqui não tem nada. Não serve pra nada isso aqui. Ah, tem sim. O Ti Lopes fez um comentário muito, muito bom no Twitter agora, que acho que o Hataku vai concordar. Perceba que eles melhoraram os gráficos de Klonoa, mas não a música, porque a música já é perfeita. Sim, olha, com certeza, assim, com certeza, é verdade, com certeza, é com certeza, com certeza. Com certeza. Inclusive, eu já comentei, mas essa é a segunda, é o segundo remaster desse jogo, né? Às vezes sim, são ligados. É isso que eu achei estranho, que eles decidiram. Tipo, e o outro era um remake com mudança nos designs até, né? Eles sim, largaram sim. Pra refazer. Exato, eu achei curiosíssimo isso. O 2 é muito legal. Eu sempre achei que eles não gostavam do 2, tipo, que ele era meio que a ovelha negra da série, mas eu adorava ele. Mas é bom saber que ele também é amado. O que você ia falar, Delta? É, o local onde você tem que usar os cheat tokens é num poço que tem no meio de um labirinto que você acessa através da Warpstone. A Warpstone, ah tá, lá o cara lá. Você tem que levar ele até o meio do labirinto do Game Well Maze. Under the Warpstone. Deixa eu comprar um. You pay this much. That's too low. Nossa, eu tipo, até hoje, desde o dia que eu joguei esse jogo pela primeira vez, eu tenho essa frase gravada na minha cabeça. Não, that's too low. You pay this much. Meu Deus, no episódio número 58 de Star Fox Adventure, finalmente alguém pesquisou onde usa isso. É verdade. Eu achei que já tinha passado essa informação. Eu nem sabia. Eu não sei nem o que isso faz, inclusive. É, são coisinhas extras que ele habilita. Tipo, não é nada que você precisa pro jogo. São coisinhas divertidas, sabe? Tipo, cheat codes da Rare. Uau! Mal posso esperar pra ver um cheat code que habilita onde todo mundo fala em arroto em vez de falar com a voz normal. Isso. Que a Rare adora arroto. Isso, é verdade. Eles gostam mesmo. Sim. Nossa, mas eu tô errando tudo aqui. Tá, onde é que eu tenho que ir mesmo? Deixa eu ver. Salva. Dá pra habilitar a Crystal com a roupa de praia? Olha. Se você tivesse. Então, ela já tá com a roupa de praia. Você habilita a roupa normal dela. Cape Claw. Ah, tá. A gente vai ter que voltar pra aquele lugar. Nossa, vou ter que fazer todo o caminho a pé. Sério? Nossa, eu comi e tô com fome de novo. Triste. Crystal com roupa de gente. Pode ser também. Olha o preconceito. Não. Honestamente, eu tô olhando a lista de secrets que você pode habilitar aqui e nenhum deles parece, tipo, valer a pena. Putz. Triste. Só isso é miado, isso sim. Gordo também. You pay this much. You pay this much.
Não, that's still now. Que teve mais de anúncio? Ah, é, teve o Nintendo Switch Sports, né? A gente já falou sobre ele. Nintendo Switch Sports. O legal é que ele vai ter um free test, né? Que você tem que se inscrever no site deles lá. E aí tu pode jogar de graça pra testar o online em partidas aleatórias de alguns módulos específicos. Acho que é boliche, peteca e... sei lá mais o que. E acho que aquele que é o Arms lá, o... Batalha Campal lá. Au! O Arms! É... Quem precisa de armas quando tem Nintendo Switch Online, Nintendo Switch Sports, basicamente. E... achei legal que vai ter o Free Update de Golf, né? Que a gente tinha comentado. Ah, eu tô no caminho errado. Ah, é! Vai ter um novo Daikono Tatsujin. Tem 500 músicas. O negócio dos 500 músicas é um serviço pago, na verdade, né? Você ativa o serviço pago e você vai ter acesso a 500 músicas dentro do jogo. Uhum. Mais de 500 músicas, na verdade, né? Provavelmente vai ser um serviço onde eles vão ficar atualizando... Nossa, como você não pegou? Vão ficar atualizando, né, a biblioteca. Bem curioso. O que foi? Esse tweet que o Luiz colocou na Iconcilio da... Já dou uma olhadinha. O... isso tava no trailer mesmo? O outro negócio que eles anunciaram teve o trailer de Triangle Strategy, que eu ainda acho muito engraçado que eles não mudaram o nome. Era o nome em projeto e ficou pra sempre, Triangle Strategy. É, ou também conhecido como Octopath Traveler Triangles, né? Cala a boca! Teve aquele... tem mais um trailerzinho de Cuphead e teve aquele modo novo do Metroid Dread que vocês estavam comentando mais cedo, né? Sim. Vai ter o modo One Hit e o modo... é, os dois modos, né? Que você tem agora o modo Super Scrub e o modo Super Hardcore. Octopath Tactics. O que que o Rookie Mode faz? Porque o Dread Mode é tomar um hit que caiu, né? Perdeu. Uhum. Mas eu não entendi o Rookie Mode, o que que ele faz? Você não toma dano herói ou é só dano reduzido mesmo? Não, você toma dano ainda, mas toma dano reduzido, parece que recupera mais energia. Eu não vi todas as features. Ah, é? É um modo pra você dar pro seu sobrinho jogar, entendi. Basicamente. Isso. Eu tô muito animado pro Boss Rush, mas qualquer coisa, pela verdade. O modo de um hit, Eu não faria. Metade das estratégias legais do speedrun envolve você fazer damage boost, né? Então nem tem graça, pela verdade. Uhum. Sim. O modo AI! Vai, modo AI! O Boss Rush vai chegar em abril, né? Achei bem da hora. É, Boss Rush eu boto. Nele eu boto minha confiança. Quem gosta de modo 1 hit é jogador de Kingdom Hearts, né? Sim. Exato. É dois, né? Porque tem Once More. Qual? Once More, aquela magia. Eu juro por Deus, cara. Eu sempre ouvi as pessoas falando que você fazer uma run de level 1 no Critical Mode de Kingdom Hearts 2 era uma experiência incrível, era muito legal, era muito interessante. Até que eu tentei fazer. Meu Deus. É horroroso, é muito ruim. Sim. Eu não recomendo pra ninguém, de verdade. Eu adoro jogar em Critical, mas um HP não, level 1... Critical é ótimo, o modo Critical do jogo é excelente. Mas você jogar... tentar fazer uma run de level 1 dele honestamente, chega a ser enfadonho. Tipo, modo é difícil. Enfadonho. É enfadonho, é esse o modo objetivo. E você zoando minha origem etimológica aí. Eu não zoei ninguém, desculpa. Mas, a etimologia da palavra. Os inimigos demoram tanto pra você matar eles, mas tanto, que até você terminar um combate, você já se cansou do jogo inteiro. É, eu concordo. Será que eu tô indo pro lado certo? A etimalia da palavra. Não, etimologia. Isso. Etimalia. A etimologia da palavra. Aí tu malaca, né? Ai, tu balaca da palavra chinelo. Nossa, eu achei um gif maravilhoso, peraí. Ok, chegamos no templo, gente. Chegamos no templo. E aí? E agora? É agora que você põe a bagaça no templo? Ah.
Look at this! Stay! Stay! Eu tinha esquecido que isso existe. Eu gosto que ele não fala só stay, né? Fala stay! Nossa, é tão divertido jogar com o Trick. Ó, baixou a água. Que raiva. Tem. Vai te fuder, Nath. Tem. Ai, que ódio. Pena que ficou pequeno. Ah, é. E o Earthbound, hein? É verdade, né? Finalmente o Earthbound Mother 3. Né? Eu vou dar uma chance pra ele. Olha, eu não cheguei a terminar o primeiro Earthbound, mas até onde eu joguei, tirando algumas das coisinhas dele que são arcaicas e chatas de você lidar, tipo gerenciamento de inventário, eu achei ele um jogo muito bom. Ué? Pera. O que aconteceu? Eu não entendi. Ele parou a cachoeira, mas por quê? pra parar de gastar água à toa, né, Hatak? Ah, porque abriu um caminho aqui, entendi. Eu vou dar uma chance porque ele tá na minha lista de jogos que eu não gosto, que eu quero dar uma chance pra ver se ou eu só sou chato, ou o jogo é ruim, ou só envelheceu mal. Junto com os outros jogos que eu tenho jogado. É, a minha opinião de Earthbound é que o que envelheceu dele mal é alguns dos sistemas, em particular o controle de inventário. É, inventário. Mas... É ruim mesmo. O pior é que não tem o que fazer, né? Ele era tão datado que não tinha nem o que fazer na época. Sei lá. Assim, se eles quisessem consertar hoje, eles poderiam. Eles só não querem. É. Mas. Como o jogo em si, tipo. Eu acho ele muito, muito interessante. Gasp. Nossa, eu vou ficar dando volta e volta e volta e volta. Essa é claramente a dungeon mais Zelda desse. Sim. Essa é literalmente a dungeon da água. E olha que a outra gera bastante também. Tá, pega a bolinha. Ó, que bonitinho ele, Hatak. Nossa. Se brincando com seu bichinho. Cute. Isso, joga na água pra ele se afogar. Isso, se afoga, Trip. Se afoga. Morra sem ar. A pior parte que ele buscou ainda. Sim, ele vai. A gente vai jogar lá na... Isso, lá na... Tchau! Deixa eu ver o que ele vai fazer. Ele foi buscar? Olha, ele foi buscar. Ele foi buscar e tá voltando agora pra você. A bola decidiu desistir! Ok. É isso, sim. É sobre isso. Eu deixei Garfbound 2 duas vezes e as duas vezes dropei, não dá pra mim não. É. Não é muito. Ele não é um jogo amigável, né, pra se ter contato. Tem que ter uma vontade, tem que saber o que você quer fazer, tem que. Tem que saber onde você tá se metendo. É! Basicamente. Vai crescer ele como sacrifício. Sim. As linhas vão levar ele. Isso. Caraca. Aftan Yona. Achei engenhoso. Ele levou as linhas. Achei engenhoso. Gostei. Agora tem o outro lado. Ó. Ó.
Hã? Hã? Não sei. Eu tenho que pegar outra pedra? É sobre isso e tá tudo bem, né, Nikitsu? É sobre isso e tá tudo bem. Onde tem outra pedra? Não sei. Aonde será que tem outra pedra? Não entendi. Nem existe pedra. É, inclusive o Earthbound tá disponível hoje pra quem tem os serviços do Nintendo Switch Online. Liberou hoje. É, pra todos vocês dois no mundo que tem. É. Não, o Nintendo Switch Online até que tem uma galera que tem. Agora é verdade, a questão é o Expansion Pass. Expansion Pack, quer dizer. Eu peguei outra pedra? Eu tenho outra pedra pra botar aqui? Não. Não. Meu Deus. Boa noite, Mãe Nath. Te mandaram boa noite, hã? Ela mandou boa noite de volta. Aí. Ah, eu não consigo ir aqui. Consegue. Achei que existia essa. Tchau! Consegue! Tchau! Let's play! O que eu ia comentar? Ah, é! Depois teve mais jogos. Zombie Army 4. Nossa. Um jogo claramente relevante, todo mundo tá muito esperando esse jogo. Nossa, nossa, é o jogo favorito. Claramente relevante. Sim. É, Getsu Fumaden, que eu não faço a menor ideia que jogo seja. Fumadão. Vai sair hoje. Aí tem o Kimetsu no Yaiba, que vai sair aí pra Switch. Já tinha meio que revelado ontem de tarde, hoje de tarde, não lembro agora. Uhum. É. Getsu Fumaden. Glorious. Getsu Fumaden. É o Getsu Fumadão. É. É o gueto do fumadão. Lego Brawls, que sei lá o que porra é essa, mas é um desse. É um jogo, sei lá, beat'em up, talvez. Cara, cadê a outra pedra? Não sei, será que eu passei despercebido pela minha cara? Pode ser. Existe essa possibilidade? É uma possibilidade possível. É. Beat Point Campus. Esse eu tô interessado, mas eu vou jogar no PC, Point porque Campus, tipo, Campus não dá pra jogar no... Esse tipo de jogo, no geral, não dá pra jogar no... Não dá pra jogar em consoles. Uhum. Não é tão agradável assim. Vou jogar no PC. O que mais? Ah, é, o DLC de Mario Kart. Eu gostei da ideia do DLC de Mario Kart, inclusive. Eu não tenho Mario Kart, mas eu achei legal, pra quem tem. Uhum. Tipo, é, então, ele, considerando a quantidade de pistas novas que vão ser adicionadas, é interessante. Ai, é, não, e também... Pista. Eles não vão lançar o Mario Kart 9, né? Basicamente, eu diria que esse DLC é quase que é basicamente um 9. Sim. Oh, ai, eu não posso mais ir ali. E agora, ataque? Ah, e agora, ataque? É não! Esse aqui o Lulu falou é real, tipo, R$150 por pistas de. Pra pagar um DLC que são pistas velhas que você já tem em outros jogos, né? É só pra você ver elas bonitinhas, né? Sim. É. O Mas reais não, dólares. Não é. Não é. Ele vai. Então, não vão ser $150, não, Lulis. Ele vai ser o PES inteiro que é 25. É o PES inteiro que é 25. Não, são todas as seis waves, né? Tipo, você, obviamente você não vai receber tudo na mesma tacada, né? Mas. É, porque vem em até baterias, onde eu né? vi, não tem nem preço pras waves individuais. É tipo, é só você. Ou é você compra o pass, ou você não compra nada. Sim, R$200, sim. Quantas fases tem. Quantas pistas tem o Mario Kart 8 base? Ah, é uma pergunta real. Ideia. Não faço ideia. Deixa essa pergunta pro chat aí. Quantas pistas tem no jogo base Mario Kart? Deve ser mais que todo Mario Kart, né? Tipo, não é sempre 16. Pera, ou, não, 16 não, pelo menos. 4, 8, 16, 24. São sempre 4, 8 copas, né? Então é 24, 48. Tipicamente 48. Então é mais uma, é, tipo, é mais um jogo, né? Tipo, ah, então é o dobro. É o dobro, exato.
Porque tem os DLCs do outro, é verdade, os DLCs da versão de Wii U. Cara, eu me perdi. É isso. É. Quantas vezes isso já aconteceu hoje? Sim. Tá difícil. Tá particularmente difícil essa dungeon. Tá particularmente difícil. E eu não lembro aonde fica essa outra pedra pra poder te dizer. Então. Ainda é um upgrade que falta. Gente. Acabo de descobrir que essa capa do Live Alive é feita por artistas diferentes. Que? Mas eles devem ter dado a direção tão tipo, faz desse jeitinho, que não tem nada do mangaka na capa, tá ligado? Não tem nada deles na identidade. Sim, é o mesmo. É, tipo, é o mesmo cara. Eles devem ter, tipo, dividido o mesmo cara em 6 partes, assim. Sim. E pediram pra cada parte desenhar um. Você tem o nome dos artistas? Sim, tô pegando agora, peraí. Aí você vai ver, é tipo Tetsuya 1, Tetsuya 2, Tetsuya 3. Não, eu tô abrindo aqui agora. Pronto. Finalmente Tetsuya 2. Isso. Mas se você quer me dar a pedra, por favor, me dê a pedra. Se você não me der a pedra, fica muito bravo. É o Akira Toriyama, o Akira Doriyama, o Akira Toriyama. Akira Toriana. Akira Doriana. Esse de Switch tem muito, porque ele tem os DLCs do outro, vocês não estão contando DLC. É isso. Eita, mano. Meu Deus. Mais um grito. Clipa, xinga. Nossa, alguém clipa, por favor. Gente, as caras que Adios. O Fox faz me destroem, de verdade. Sim. As caras dele nesse jogo são muito boas. O cara vai fechar o boy. Socorro. Erra. E tem que fazer essa animação. Totalmente essa animação fora de... é muito boa. Essa animação é totalmente fora de contexto. Sim. Caralho, que meu berro foi esse? Akira to... Akira... Akira Balabari... Akira Balabariana... Akira... Akira Troriana... Akira Coreana... Akira Siriana... Akira Soriana... Akira Soriana... Aí, o Nikitsu fez o... Akira Balabariana... O Nikitsu fez o clipe pra nós. Valeu, Nikitsu. Muito obrigado. O grito. Akira Mariana. Akira Doriana, Akira Mariana. Akira Mariana, Platinha. Aquele youtuber, o Akira Harirama. Isso. Nossa. Que salada, gente. Né? Akira Leviosa. Akira Loriana. Sim. Akira Loriana. Ana Júlia. Que ódio. Akira Nossa. Soleano. Aí tá quase Akira fazendo. Soleano. É quase um Wordle, só que de Akira, né? Quem tá fazendo. Sim. Akira Ariana, né? Ariana! Nossa, que bom que vai ter que ele abre a cutscene toda vez que eu abro a porta e fecho a porta e fecho a porta e abro a porta. Fecha a porta. Acho que não vai adiantar muito não, ataque. Dinossauro inútil. Not doing it! Vem logo, desgraça. Ele não se importa com você. Filhote de cruz credo. Não, é de Triceratops. É verdade. Filhote de cruz credo. Filhote de cruz credo, meu Deus. Você não dá pra subir ele, não? Esse jogo é muito molhado. Ele é muito molhado. É porque deu muito trabalho pra eles fazerem essa água, Nath. Eles querem mostrar essa água o tempo todo, né? Eles falam, não, tipo, a gente faz essa água onde a gente puder. No meio da fase de lava tem uma poça d'água bem no meio. Sim. 7/10, too much water. Isso. Então
Nossa, cara, que fungada é essa? O que tá acontecendo? Amigo! Tá vindo no seu, no seu, no seu cangote, assim, tipo... Tá com... O boneco... Calma, que eu preciso respirar! Ah, você achou, olha. Olha só. Não era isso que eu queria. Eu não queria mais água. Mas é isso que você tem hoje. E por que eu parei na água? Eu tava, não tava na água. Eu falei, Rata, que eles olharam pra essa água deles e falaram, é isso. Vai, nosso jogo inteiro vai ser essa água. O cara tá morrendo, tá morrendo. Boris. Boris. Borega. Ai, caraca. Borega. Tem mais alguma coisa por aqui? Não. Não. Deixa eu te alimentar, vai, ô desgraça. Deixa eu alimentar essa merda. I'm stuck! Gordo. Ah, agora sim. Tá. Agora sim. E agora? Agora tem que achar um jeito de descer essa água, né? Vou desativar o negócio. Não, Delta, a água fica. Não, a água fica. A água tem que ficar. É. Agora tá. Desculpa, mas é que você ficou tempão. Tempão mirando e errou. É difícil. Imagina. Essa mira aqui, que ele é uma mira estranha, porque tu tem que segurar o analógico e tem que manter o analógico na posição. Sim. É muito, muito, muito esquisito a forma que eles fizeram. Graça. Tu não pode, tipo assim, mover o analógico pra esquerda e soltei e vai ficar pra esquerda. Não, ele vai voltar. Ele volta na posição neutra. Quer ver? Aqui é a posição neutra. Puxei pra cima. Aliás, desculpa, puxei pra baixo. Puxei pra baixo, beleza. Soltei. Soltei. Então, tipo assim, se eu quiser mirar em uma parte muito específica, eu tenho que, tipo assim... Fazer devagarinho. É bem gostoso. Meu favorito. Nossa. É que eu não tenho experiência com mira, gente. Eles nunca fizeram um jogo de tiro, é verdade. Isso. Ah, não, eu tô voltando. Será que você tá voltando? Né? Peguei a porta errada. Tá voltando! Isso aqui tá muito Dungeon de Zelda mesmo, né? Esse jogo inteiro é tipo Zelda. Esse jogo é um Zelda Live. É que esse lugar, por algum motivo, tá muito templo de Zelda. Tipo, mais do que normal. Sim. É, mas tipo. Só pra confirmar. Só pra confirmar qual é o próximo jogo que a gente vai jogar mesmo de Star Fox? Você quer mesmo jogar o Star Fox Command? É, posso tentar. Ele é mais Star Fox que esse aqui, pelo menos? É mais Star Fox. Então tá mais ótimo. Star Fox, sim, é melhor. É debatível. Muito debatível, inclusive. Meu Deus. Depende da sua definição de melhor. Depende do universo cinematográfico da Marvel que você está, né? É verdade. Sai daqui, desgraça. Tá me cuspindo. Uma coisa que você ainda não fez, que você, se você quiser você fazer, é o tentar seguir pela rota hard de Star Fox 64, que são outras fases completamente diferentes. Nossa, mas depois do que eu tô jogando agora de Star Fox Adventure, eu nem sei mais jogar Star Fox. Mas é uma tentativa. Mas é legal, tipo, as fases do modo hard tem algumas muito bacanas. E o, tipo, o final do jogo, o último chefe é diferente também, então... Vai levar umas 3 lives pra terminar, né? Assim, na teoria não, porque é curto. É tão curto quanto você zerar Star Fox 64 uma vez. É, na prática depende de quantos save states você vai usar, né? Sim. Não... Esse daí que você tá jogando agora tá mais ou menos quanto pra terminar? Assim? Eu tava... Quando a gente começou a live, eu tava com 43% do jogo feito. Sim. Assim, eu acho que essa aí, tipo, é uma das últimas dungeons grandes, assim, antes de você chegar na reta final do jogo, assim. Ah, com quase certeza. Cara, como é que eu te derroto? Isso. Funcionou! Pronto, descobriu!
Agora ele tá tomando uma surra. Uma sova. Uma coisa que eu sempre vou achar muito legal nesse jogo é como os inimigos morrem, você sempre se sente satisfeito. Tipo, eles não só caem no chão, não. Eles, em câmera lenta, desaparecem enquanto o brilho de luz leva eles pro éter. Isso. Ok. É muito poética a sua descrição. Obrigado. O meu lírico tá emocionado. Meu eu lírico. O eu lírico. A Plat diz pra fazer todos os finais. Pera, o de Wii U tem múltiplos finais? Não, é o de DS que tem. Ah, é, o de DS, é verdade. Então, é o de DS que tem os múltiplos finais. É verdade. Você sabe do que, o é que isso implica. Eu vou fazer o final da Cursed, é isso que eu vou fazer. Sabe o Engage Free Range Mode do 64? Sim. Wall Range Mode. Isso. É, o comando inteiro é só nisso, só começo de conversa. Ele já é inteiro só as arenas. Pera aí. É, ele não tem fases on-rail, assim, normais. Sim, porque o DS não aguenta. Então, 2, 3, 4... Então ele teve que fazer umas areninhas. Aguenta, né? Mas... É, aguenta, mas os caras não quiseram fazer. Então... Dandiran. Tá, então é... A7 e A9. Caraca. Ataque jogando B4, Batalha Naval aqui. B4, C8... D5 e D6. Tá. E aí, ataque ali? Nossa, esse aí é o Tai tendo que atravessar a cerca eletrificada, né? Nossa, mas isso nem faz sentido. Morreu. Está morto. O grito que ele deu. Ai, que ódio. Nossa, peraí. Stay. Stay. Tá, eu tenho que seguir pelo D9. É assim, você pode ir seguindo e olhando pra trás, então é tipo, não tem... Depois é a 8 e a 7. Depois é B5 e 4 e depois B5 e 4 e C3. Nossa, muito bom o ataque, bem jogado. É, pro play de Excel. Pro play de Excel. É, ó, o Luris falou, ó, ele acha que você tem que jogar o de DS completamente às cegas e o final que você cair vai ser o final canon. Pode ser. Sou a favor. Vai ser o canon de Star Marker. Meu Deus. Você que vai decidir. Ataque vai matar todos nós, você sabe, né? É, você vai decidir o futuro da série, Ataque. O fim está próximo. Isso da arrebentação noiva. Isso. O melhor jogador de campo minado do bairro. O Inter bairro de campo minado. Muito obrigado pelo título, Krenko. Ai! É o próprio dono da lua. Que ódio. Você sabe que eu passei muitos anos achando que era a lua mesmo. Eu esquecia que o Cebolinha. Porque nesses casos específicos eu esqueci que o Cebolinha não falou R. Ah, meu, por que ele quer ser o dono da lua? O que tem a ver? Ele quer ser o dono da lua. Ó, o lunático ele. O lunático. Ah, o lunático. É o lunático. O lunático. Pera, o que eu ativei? Ai, meu Deus. É isso, rapaz. Você ativou. Muito obrigado por não mostrar ativou, a animação. Tá ativado. Muito obrigado por não me mostrar a animação de novo do que eu queria saber o que estava ativando. Mas bem. Meu Deus, nossa, quem foi que fez nossa, isso aqui? Meu Deus, esse caminho, né? Tipo, olha isso, cara. Quem e ele faz escorregadio. Ó, ele escorrega. Eu vou entrar com Sonic Unleashed isso aqui. Sim. Ah, são as bolas. São as bolas. Ele tá ligando as bolas. Eu tô andando assim porque é o que ia mudar, gente.
Au! Aí do cara, meu Deus. Eu tô andando assim pra tomar cuidado. Falso Hatake. Hatake imediatamente antes de escorregar pra o fora. Timing, o timing cômico da boca do Hatake com os dedos deles é incrível. Freak out! Cachorro! Alguma coisa. Esqueci o nome do Hazard. Esse papo de bolas aí é verdade. Acontece, cara. Esse papo de bolas. Esse papo de bolas. É o carro do ovo passando. O carro da rua passando seu ovo. É verdade. É o carro do ovo passando no seu ovo. Até que bate daqui, enfim. Isso. Nossa, essa dungeon parece um pesadelo. Nossa, pelo amor de Deus. Eu quero saber quem foi o cara que olhou pra isso e falou, mano. Divertido. Podem... Só vender. É. Olhou e falou isso, cara. Oh, caralho, diversão. Só gravaram aqueles novo DVD ROM de 4 dias. Olhou pra essa dungeon e disse gote. Gote! Esse jogo inteiro parece um pesadelo. Olha, eu vou dizer que eu só não acho mais pesadelo porque eu me acostumei com o jogo, né? Mas eu acho que isso é aquela síndrome de Estocolmo que chama. É aquela síndrome de Estocolmo! É porque me dá canseira. Estocolmo, né? Estou. Não aguento mais. Estou como! Foi boa essa. Foi muito boa essa. Síndrome de Stockholm. Ai! Ai! Eu não sei pra onde tem que ir. Nossa, a Nath morreu. Calma, Nath. Respira fundo. Eu ia falar que esse jogo me dá uma canseira só de olhar você jogar. Por isso que eu falei que ele parece um pesadelo. É, a Nath tá o próprio Stockholm. Mas o Stockholm apagou tudo da minha mente. Ai, pelo amor de Deus, para de escorregar, menino. Ataque, pelo amor de Deus. Ali eu já ativei. Já ativou. Ali eu já ativei. Tem um negócio ali. Tem um negócio ali. Essas dungeons. Ah! A cada 5 minutos eu ouço o ataque gritar. Foi o que eu disse pro DFL. O DFL tava falando que porque as lives são mais quietinhas e tal. No meu caso, as minhas lives são todas totalmente barulhentas. Eu sou uma pessoa barulhenta no geral. A do DFL é quietinha até você falar, até você fazer ele começar a falar de Yakuza. Ele assistiu a história inteira de Yakuza jogando Jet Set Radio. Foi incrível. Ele tipo entrou no imenso range de Yakuza. Ele entrou na Sony, assim, foi ótimo. E a Vegeta! Olha a pedra! Eu acho que tem a parede invisível ali. É uma parede invisível. Ótima. Bad guy! Eu não sei pra onde é que... Ai! Eu gosto quando o bicho vem... Eu gosto quando o bicho vem gritando na sua direção, né? Tipo, o inimigo te olha e já chega... Ah! Estou de saída. Ok, Crenquinho. Boa noite, bom descanso. Boa noite. Durma bem. Boa noite. Ah, é aqui. Longos também. Muito obrigado por ter aparecido. Nos vemos sexta. Sexta? Sexta. É sexta! O que você vai jogar na sexta, Hatake? Conta pra nós. É segredo. Mas... Dá uma dica. Só um fim new. É algo novo aí que chegou aí pra nós. Não caiu no camburão. Hatake vai jogar Sifu, cara. Eu já sei o que que é. Eu já sei o que Hatake vai jogar Sifu, velho. É verdade 2. Isso. É verdade. É verdade. Mas Hatake é o que eu estou pensando, né? É o que você está pensando. Uhum. Eu não estou pensando. Não passa nada nessa cabeça. Eu já decidi. O que você está passando? O que está passando na sua cabeça é o Estocolmo. É isso! Não, me deixa! Eu tinha esquecido, morri de novo! Eu decidi parar de pensar faz tempo já.
uma sábia melhor desse. Melhor pra todo mundo. Sim. Eu tenho que ler a história do Leds, do... No, no, ah, não, velho, enfim, né? A história foi do Leds foi intensa, tá? Foi incrível. Ace Attorney. Foi, foi. Mais uma de muitas, né? Porque foi, eu... Não, essa foi o Ace Attorney da vida real, de verdade. Foi, meu foi. Deus. Teve rival e tudo, Hatak. Teve. Incrível. Seguiu a fórmula exata de Ace Attorney. Até porque com, assim, até com as reviravoltas, assim. Eu já tô chupando. Eu já tô chupando. Nossa, que dungeon agradável, olha. Ai. O... Mas esse Campo Grande por si só já é um grande Ace Attorney, né? Opa! Sim. Campo Grande é Ace Attorney total. Muito obrigado, meu Deus. Eu adoro quando o Led vem contar. Caraca! Koga, boa noite! Olha, como é que você tá? Koga! Olá, Koga! Como é que você tá? Tudo bem, meu querido? Oh, a porta você abriu? Seja bem-vindo! Boa noite! Estamos aqui jogando. Estamos aqui jogando Star Fox Adventures pra sempre. E estamos comentando também sobre jogos de. Esse inferno nunca acaba. Vai acabar, eu vou acabar esse jogo antes de eu morrer. É... vai mesmo. Provavelmente vai, é... E estamos falando também dos jogos da, que anunciaram no Direct e outras besteiras por aí. Isso. Beleza. Gente, a movimentação de lado do Fox é incrível, olha. Né? Nossa senhora, eu tô ficando tonto, isso sim. Ele dá umas travadinhas. Eu só sei que eu ainda estou aguardando. Sai, Metroid! Sai, Metroid! Sai, Metroid! Poxa! Eu gosto como essa é a minha primeira vez que tipo, tem simplesmente um Metroid como inimigo em um jogo da Nintendo. Não. É tipo três jogos da empresa que tem uma é versão. É tipo do Metroid! Sim. É o Fox com escoliose, sim! Isso, Nath. O Fox com escoliose! Muito obrigado. O Lúrius, eles falaram de muitas coisas relevantes, como a origem etimológica de chinelo e o Akira Toriyama. Isso, Akira Toriyama. Akira Toriyama. Akira Toriyama. Margarina de qualidade. Isso. Akira aqui na cama. Isso, rapaz. Eu não sei mirar. Akira não me ama. Akira não me ama. Akira não me ama. Gente, eu tô Shakira não me ama. Eu tô no mood de sono, então eu tô. Qualquer bosta eu tô achando engraçado. Sim. É a melhor. É a melhor coisa. Vai que é tua. É verdade o grito. O grito. É verdade, vai. Teve um grito muito bom. Teve um grito muito bom. Akira não me lancha. Akira não me lancha. Mamatsu no papai. Mamatsu no papai. Dos mesmos criadores de Mamatsu no papai. Sim. Akira não me mama. É, isso. Isso, esse. Eu não aguento mais. Eu tô muito bravo. Nossa, que Akira ódio. Bom de cama. Akira bom de cama. Cala a boca. Que ódio. Akira só não samba. Também. Baixa verdade. Essa água. Não baixou. Essa vai morrer aqui. É verdade. Linda essa água. Eu lembro desse capítulo. Onde é que eu tô indo, meu? Samba de amigo, né? Pra frente. Samba de amigo, isso mesmo. Eu adoro o grande samba de amigo com sombreiro e maracas no Rio de Janeiro. Sim. O que mais você esperaria? Tem nada a ver, né? Mano, seria... tipo, não tem desculpa de tipo, a gente só não estudou. Eles foram até São Francisco só pra estudar bagulho pro Sonic. Eles não podiam procurar fotos do Brasil numa enciclopédia pra fazer samba de amigo. Eles foram pra São Francisco pra estudar o Brasil, cara. Isso aí foi isso que saiu. Ela tá acreditando nisso enquanto eu tô ficando. Eu me perdi! O cérebro do Hatak travou, né? É literalmente um círculo, Hatak. Como que você. Eu fiquei olhando o Hatak. Achei! É que eu tava procurando isso aqui, o bloco de gelo que abriu e eu fiquei ué. Cadê? O bloco de gelo ficou como gelo debaixo d'água. A água deve estar gelada. Mas aí todo o resto não estaria. Não, é um gelo muito localizado, cara. Ele tá derretendo devagar, entendeu? Então, devagar, na verdade, esse bloco de gelo era muito maior. Sim. Entendi. Eu gosto muito do Fox quase cagando.
Essa frase fora de contexto, eu diria que é... Ah, já teve de gente que diz piores nos círculos. É verdade. É verdade. Ó, oh, tá tudo exatamente 0 grau, então ele mantém no estado intermediário de sólido e líquido, é verdade? Eu concordo. Isso, é verdade. Eu acho que o Lúrio está certo. O Lúrio está certo. O Lúrio está certo. Meu Deus, ajustando o nível da água, parece aquela dungeon de Zelda que todo mundo ama. Não, a dungeon de Zelda parece... Não, obrigado. Tá tudo exatamente 0 graus, então ele se mantém no estado intermediário de sólido e líquido. Entendi. Calma aí, eu vou acertar. É assim como o sol dá 40 graus de febre. No caso da água, o ponto de fusão é de 0 graus Celsius, assim o bloco de gelo permanecerá a 0 graus até todo ele derreter, para só depois sua temperatura começar a se elevar para 1 grau, 1 grau Celsius, 2 graus Celsius, etc. Entendi. Viu? Me vem dependendo. Tá bom, Lindenburg! Hey, in all the edge of tomorrow! Olha o Metroid Attack! Segurando a ponta de amanhã. Segurando a ponta de amanhã. Os trabalhos de ontem. Nossa, entendi. Os trabalhos de ontem. Se você implorar ou se você pegar emprestado, talvez você nunca ache seu caminho. É verdade. Ai, que horror. Que morte horrível. Morte horrível. Tá, mas como é que eu pego... Hã? Como é que você pega o quê? Aquele recarga ali de energia lá em cima. Por que você não sobe na parede? Flame! Quê? Hã? Ah, meu Deus! Aliens! Ah! Ah! Todo mundo é um alien, Star Fox. Droga! Corre, ataque! Por que eu tenho 2 minutos? Tenho 2 minutos pra fazer o quê? Tem 2 minutos, ataque. O que eu tenho que fazer? Ataque, sobe a parede. Que parede? Pelo amor de Deus. Ataque, tem parede escalável aí, meu Deus. Ai, meu Deus. O ataque começou a girar em pânico. O que que eu faço em 2 minutos? Pelo amor de Deus. Aperta o botão. Aperta o gatilho. Ativa os gatilhos. Para de deixar ele nervoso, Guilherme. Ele já tá nervoso. Nervoso. Meu Deus, ataque. Eu acho que eu tenho 2 minutos pra quê? Me quebrou. 2 minutos pra quê? E girando. Girando. Olha, em defesa do radar que eu também entraria em pânico. Ai! Tá, eu terminei agora! Eu apertei os 4 botões. Não, terminou ainda o ataque. Ah não, resetou! Tô falando, terminou ainda. Ataque de 2 minutos, tá na hora de empratar! Tá na hora de empratar! Ah, entendi! Tá eu não tenho. Agora, Meu Deus, eu nunca vi um homem. Não, então. Não vai dar certo, ataque. Dá pra ver no... Dá pra ver no VTuber dele que ele está suando. Ai, meu Deus! Acabou minha mana! Suando e tremendo e quase quebrando a câmera. Vai, ataque. Esse é o ataque nesse momento. Meu Deus do céu, calma. Meu Deus, eu tenho 40 segundos pra empatar. Vai nesse aqui. Não, mas dá certo. Sai, Metroid! Não, não foi, não! Não deu certo! Um minuto! Pera. Não deu. Ai, não que deu. Inferno! Calma. 17 segundos, ataque, 17 segundos. Vai, ataque. Agora! Será que vai dar? Não deu! Eu não acredito! Eu odeio esse jogo! Eu odeio esse jogo! Eu tô muito bravo!
Eu odeio esse jogo, que ódio. Eu vou morrer. Eu... Nossa, o ataque tá 100% síndrome de Estocolmo agora. Síndrome de Estocolmo. Ok, gente, eu vou pegar uma água que eu desidratei vendo esse momento. Desidratei. Já volto, só um segundo. Vocês me deixaram passar num ponto que vocês não deviam ter deixado, que é o ponto após o sono, que eu começo a ficar muito boba. É excelente, esse momento. É, mas Nath, não se preocupe, você não tem que acordar cedo pra trabalhar amanhã. Não, porque eu tô de férias! Yes! Que inferno a minha vida. Ai, fizeram um clipe de você fazendo. Que ódio. Ataque metralhadora. Tô muito feliz. Que ódio. Tô muito feliz. Nunca fui triste na minha vida. Ah. Luiz, achei que o Hataki ia falar que inferno a Nath de pé. Não! Ai, que bosta da de férias, enchendo meu saco. Fogue, senhor, se eu não tivesse de férias, já teria ido dormir, estaria em paz. Nossa, mas ele desce assim com uma vontade, esse nossa, negócio. Senhora. Vai, ataque, tira. Vai lá. É a vontade não, de descer. Não, deu. Não, mas o outro. Não, mas agora a gente... Agora dá esse. Era mais fácil ter feito... Nossa senhora, é muito lento. Eu não sei porque eu saí correndo desesperado, sendo que eu podia só ter esperado ficar só em um. Poderia. Nossa, você vê essa câmera mais muito dungeon, louca. Olha só. É caraca. A dungeon que não termina. Eu me sinto muito burro. Ai. Tem alguém fungando meu cangote, o que tá acontecendo? Não sou eu. Ah, esse cara é o Trick. É o Trick. Ah, que entrada. Assim, cangote, tipo... Nossa, ele total. Que porra é essa, tá ligado? Nossa. Isso aqui parece... Isso aqui parece uma... Isso aqui parece uma maquete. Uma maquete? Rapaz! É, uma maquete. Rapaz, ô louco! Nossa, eu fazia muita maquete quando eu era criança, no colégio. Meus professores adoravam pedir maquete. Ai, faça uma maquete da sua rua. Faça uma maquete. Quem terminava fazendo as maquetes era tudo minha mãe, coitada. Minha mãe me ajudava bastante. Faça uma maquete do seu estado de espírito. É, minha mãe geralmente me ajudava muito mais com a parte mais de cortar, porque como eu sou canhoto, tesoura, né? Eu não sabia usar, eu era muito ruim. Ainda sou, na verdade, usando tesoura, né? Eu dei muito problema usando porque tesoura. Se desse uma tesoura na mão do ataque, ele começava a correr aí, não podia. Let me see what you have! A knife! Não! É, eu fazia algumas coisas, eu gostava muito de pintar, assim, as caixinhas e tudo mais. Uhum. Mas agora, a parte de cortar caixa e tudo mais, eu era um desastre. Nossa, eu odiava pintar, era a coisa que eu mais odiava no mundo. Que irônico, né? Nath? Que estranho. É muito irônico, porque é a coisa que eu mais gosto de fazer agora. A vida, né? É uma caixinha. Nossa, de surpresas. Voltas, né? Cara, eu odiava... O inimigo agora é outro. Eu odiava desenhar quando eu era criança, você não tava entendendo. Eu, tipo, eu não tinha paciência nenhuma, eu queria morrer. Se você pegar os meus desenhos de criança, é tipo tudo muito pequenininho no canto da folha, porque aí eu não precisava pintar. Mas é normal, Nath, porque criança é pequena. É verdade. É. A mãozinha pequena não vai, né? Não, porque ela falou que os desenhos de criança dela são pequenos. Óbvio que desenho de criança é pequeno. Delta, me deixa terminar de falar as coisas, me corta pra fazer uma piada que não vai fazer sentido. Gostei. Pode terminar, Nath. Agora eu esqueci o que eu ia falar. Tu tava falando dos seus desenhos de criança, que era tudo eles pequeno, eram muito... Eu fazia tudo pequeno no canto da folha, porque aí eu não precisava pintar. Tipo, eu odiava desenhar, eu odiava muito. Ai, que incrível. É engraçado você saber disso. Sim. Disse Nath, diretora de arte. Disse Nath, diretora de arte, sim. Fazer o quê? A diretora de arte de publicidade não é desenho, né?
Au. É sofrimento. Tá, então peraí. É Dice Nath, diretora de arte e ilustradora. Exatamente. Sim. É sobre isso. Eu não tô entendendo. Meu pai solava minhas banquetes. Meu pai solava. Chegava a raid e ele só solava, né? O pai do Luno chegava. O pai do Tony chegava Tony. Chegava na maquete X1 no Rio, trouxe. Isso. Pior de negócio ali. Tem umas coisas aqui nessa dungeon que eu não tô entendendo, mas ainda dá 3 voltas pra entender. Eu tô perdido. Cara, eu não tô entendendo nada dessa dungeon faz acho umas 3 horas já. É verdade, eu meio que já me desconectei completamente do lugar já. Pra mim, eu sei que tem água. Esse eu sei que tem água. Com uma ficha no podchefe. Não, acho que Rugal tá proibido. É, Rugal tá sempre proibido. Isso é verdade. Pode Rugal. Nunca pode Rugal. Professor que escolher Rugal é covarde. Professor que escolher Rugal. Eu queria poder ir pro andar de cima. Seria bom, né? Isso aqui ainda não fez nenhum sentido. Eu acho que você... Eu também não sei. Eu acho que você também não sei. Deixa eu falar, tá, que tá um grande ponto de interrogação hoje. Sim. Eu quis ajudar, mas eu falei foda-se. Meu cérebro derreteu. Eu ia ajudar, mas aí no meio do caminho eu falei, não. Eu não vou ajudar. Não, vou deixar ele se fuder. Exato. Ele não ajudou no final do dia. Você já tentou fazer alguma coisa com aquelas bagaças ali? Elas explodem, elas somem. Gasp. Calma aí que eu já vejo como eu ajudo. Tem um Bafomé ali. Bafomé. É Bafomé. É Bafomé. Como é bom, toda vez que você precisa descer, você acaba perdendo vida, né? É ótimo. Você já tentou então tirar desse lado pra ver se ela anda pra frente? Eu acho então, que é um ataque. Puzzle. É um lado. Ai, é um puzzle de arrastar de caixinha. Você quer o lado bom ou o lado. Você quer a notícia boa ou a notícia ruim, ataque? Calma, eu tô terminando aqui. Não tem a ver com o Randy Rodinho. Então é a. Ah, que bom. A ruim. É, que bom. Ela sumiu! O que aconteceu? Ela bateu na parede. É, se bater na parede, ela só desiste da vida. Eu tô muito confuso. Pera, então você quer a boa ou a ruim? A ruim? Por que a ruim? Quem que pede a ruim primeiro? Se você quer que ele peça a boa primeiro, não pede não pra ele. É que nem meu pai quando ele vai pedir pizza. Você quer pizza do quê? Ah, eu quero portuguesa. Ah, não, portuguesa não. Então por quê? Ele sofrendo junto. Ninguém ataca ninguém. Pelo amor de Deus. Eu tô só querendo ajudar. Tá legal? Eu não mereço isso. Tá, fala ruim. A notícia ruim é: ainda tem tipo umas 3 horas de in-game ainda pra você nesse jogo. Ah, tá bom. Não, é mais uma live. Tá de boa, considerando... É uma live. Não, mas peraí, 3 horas de in-game. Não 3 horas de ataque. Não, sim, isso aí eu entendi, mas tipo, 3 horas. Falou que o ataque joga mal, hein? Não, é diferente. Você tem o seu próprio pacing, você é uma pessoa muito especial. O Hatak joga mó bem, mano. Eu fico com uma raiva se ele jogar as coisas. Entendi. Eu vou fazer. Terça-feira que vem eu vou jogar, fazer uma live especial de Fall Guys, só pra ficar bravo. Só pra esfregar na cara do Guilherme. É só pra mostrar meu lado vencedor. Só pra mostrar meu lado bom. Você vai perder todas, vai ser incrível. Eu vou. Gente, vocês não têm noção. Eu vejo o Hatak jogando Hollow Knight, eu fico depressiva, porque ele mata os bosses que eu fiquei 3 dias. É incrível. Eu não sei de nada que vocês estão falando aí. Eu não sei do que vocês estão falando. Ele entrou num boss lá, eu falei, puta, esse boss eu demorei acho que uma semana pra conseguir. Ele matou de primeiro, não. Desculpa. Tá, e você falou ruim, agora por favor, fale a boa. Ah, é a boa. É que você já tá tipo 70% feito do jogo já. 70, 75%.
Tá bom. A gente avançou bastante, então 49 quando a gente começou assim. Acho que as duas foram notícias. As duas foram basicamente a mesma notícia, pra falar a verdade. Bom, é que eu não sei quanto querendo morrer o Hatak tá hoje, então eu considerei uma notícia ruim, porque ele saber que tem muito mais nesse jogo podia ser triste pra ele, não sei. Gasp. É verde. É, foi. Aí, boa. Eu tô com fome. Eu também. Eu comi um mó crepe gostoso de brócolis e eu ainda tô... Caralho. Brabo. Eca. É bom. Não se fala mal de brócolis nessa cor. Eu sou uma Marta e eu sou onívoro, então eu gosto de brócolis. Sou uma Marta, eu sou onívoro, gosto de brócolis. É essa a única explicação que você precisa. Exatamente. Seja uma Marta. Exatamente. Eu sou um lince e nós comemos... carne. Pastel. Nossa, eu queria muito um pastel agora, meu Deus. Lince come carne, Guilherme. Não, sim, mas eu quero saber o tipo específico. Eu como. Aquela que morreu recentemente. Que ele caçou. Alce, javalis e Ibex. Uma cabra. Nossa, é uma cabra das montanhas. Ibex? Ibex. É uma espécie de cabra montesa. Vamos procurar uma foto do Ibex. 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 É I, aquele emoticon do B vermelho, e X, Ibex. Nossa, nem tem tudo isso de chifre no mundo, gente. Nem tem tudo. Ele é muito grande, o chifre desse bicho. É verdade. Tem tipo 20% de carne e o resto é chifre. O resto é chifre. Come back when you need me. Peppy here. E nossa, mas voltou. Tá. Eu vou fazer o seguinte, eu vou voltar pra Thorntail e a gente encerra a live, porque já passou do horário. Justo. Ok. Já está tarde. Uhum. Eu acho que na semana que vem você já termina, Rafa. É, eu também acho. Talvez. Eu espero. Na verdade, eu não sei. A não ser que você entre em choque com a Dan, com os 2 minutos e sem saber o que fazer de novo, mas... Se fizer isso de novo, eu vou ficar muito triste. Nossa, eu acho que eu dei muita risada nesse momento. 2 minutos pra quê? Nossa, foi muito bom. Eu não tava entendendo o que tá acontecendo. Eu não tava entendendo, tá bom? Ok. Pera, mas você já terminou já o negócio? Já. Já. Sim? Ah, ele conseguiu. Nossa. Sim, foi isso. Ah, tá. Beleza. Eu já entreguei a pedra. Então, agora você só tem meia hora de jogo. Eu jurava que tinha um bagulho que se teletransportava, mas eu ia ficar loucão dessa ideia, foi mal. Mas ele acabou de me teletransportar de volta. Eu devo estar loucão dessa ideia. Não, de volta pra Thorntail direto. Ah, eu já não sei, eu nunca vi. Acho que ele não faz não. Isso aí eu nunca vi. Deixa ele correr, faz bem pro coração. É verdade. Inclusive... A raposa coitada. O que tem lá pra baixo? Boa pergunta, chão. Né? Tem, mas... tem chão, tem grama. Au. Au. Aí, ó. Isso faz bem pro coração, tá? É isso que faz bem pro coração? Faz. Au. Faz. Pra quebrar o joelho 6 vezes. Forma caráter. Isso. É isso que o coração precisa, né? Caráter. Au. Você viu os bracinhos do Fox agora? Ele cai que nem o Luigi. Nada aqui. Não, Luigi. Nossa, mas não tem nada aqui. Como assim? Você tá achando um monte de fuzil? Ah, realmente. Fuzil. Isso, fuzil. Gente, é 15 pra meia-noite. Tá legal? Todo mundo se une, ninguém larga a mão de ninguém. Fuzil. Vai aguentar. Alguém procura a origem etimológica da palavra fuzil, por favor. Isso. Vamos ver. Fuzil. Etimologia. Fuzil. Do latim popular, fossilis. Isso. Hã? Pedra que produz fósseis. Uou. Fossilis é uma palavra também objetivamente engraçada. Não é fossil. Parece focinho. É, meu nariz. Sim. Parece focinho. O que é fuzil em Final Fantasy? O fuzil de precisão... Ah, não, é Free Fire, deixa quieto. É tudo FF! É tudo FF, caralho, deixa em paz. Pera, o quê?
O fusão de precisão é uma das armas mais fortes disponíveis em Free Fire. Pera, é Free Fire ou Final Fantasy? É Free Fire Phantom. É Free Fire Phantom. Podendo causar morte imediata em certas partes do corpo do adversário. Essas armas estão entre as favoritas dos jogadores de Battle Royale e são ideais para combates à distância. É bem bom o fuzil mesmo. Olha as estratégias. É uma arma muito boa mesmo pra se jogar no Free Fire. Olha só. E para fazer o que mesmo se te deixassem usar uma? Ah, mas eu vou usar. Você pode usar uma Gunblade. Ah, eu posso só ter minha espada, Sephiroth, mas eu não tô sem opções. Puxa o fuzil. Eu só nunca tenho ficado errado. Nossa senhora, que caminho tumultuoso pra chegar em... na cidade lá, mano. Chegar em algum lugar. Eu sinto que por eu tô isso que eu jurava que tinha um teleporte. Olha, eu nunca vi. Se tiver, acha, eu tô triste. Você acha que a vida é fácil assim? Só você se teleportar? Não, achar eu não acho, mano. Tem um negócio no nariz, no focinho. É que você jogaram de nave, sabe? Nossa. Eu adoro. Nossa, o efeito sonoro dessa planta te batendo é uma delícia. Não, toma um. Pera aí, só um pouquinho. Ataque. Tá tudo bem? Não. Tem um abraço. Tem um negócio coçando meu focinho. Ai! Ah! O aí, seu focinho. O seu focinho. Olha! Agarra meu focinho. Oi? Sim, é um cachorro. Isso. É, então, ataque. Game over. Morreu, cara. Hey there, little fella. Eles estão de cuequinho. Isso é mais desconfortável do que estar pelado. Fox, look out! It's a trap! It's a trap! E perdeste. Infelizmente. Se a gente jogar de volta lá pra praia, você vai ter que voltar tudo. Nossa, essa claramente foi. Nossa, o pack do pezinho. Pega de pezinho de dinossauro. É, não, é a mesma coleção do Hag, sim. Ele foi com os caras, ele pagou pelos nossos pecados, o Fox. Sim. O chefe Peleve. Thief? What are you talking about? Thief? Né? Thief? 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 Yeah, tell him, Chief. Kill the stinking pig. The stinking pig! You gave it to me. Let me show you what we do to thieves. Nossa. Ah! The flame command at the right time, and I'll help you get out of here. Nossa, de repente virou um... Nossa. É Dragon Quest. É meu. Eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Virou um daqueles jogos que você encontra nos arcades. Que incrível. Meu Deus, que coisa bagaceira. Nossa, que terrível. Mano. Isso é terrível, cara. Nossa, esse aqui é aqueles minigames que tu joga pela TV que tem que apertar o botão do telefone pra poder dar o tempo certo. É o Hugo, né? É o Hugo, sim. Nossa, que coisa horrorosa. É muito ruim essa parte, é muito ruim. Uau! Vocês estão se divertindo, pessoal? Olha a diversão! Uau! Eu tô muito feliz. Era mais legal se ele tivesse feito você lutar contra todos eles ao mesmo tempo. Nossa, sim. Ou se eu controlasse a águia. Sim. Eu gosto que o bicho tá na esquerda, mas ele decide dar a volta inteira pela direita pra acessar ele. Né? É o último ataque, é o último ataque. Sabe o que eu gosto muito? A música que, assim, realmente mostra como tá intenso esse momento. Sim. Sim! Eu tenho uma raiva do Fox porque ele tem a cara de quem se acha muito gostoso. Sim. Ele tem. O foda é que ele tá certo. Eu sei! Sim. Não, mas sabe o pior? É que assim, eu sinto que o protagonista original de Dinosaur Planet quer ser assim e deram pro Fox essa personalidade, porque quem se acha assim em Star Fox é o Falco. Sim, o Fox é tipo... O Falco também pode. É que o Fox sempre foi tipo, meio humildizão, assim. Ele é confiante no talento de nave dele, não, na, não no quão ele é um imã. Pessoal. Enfim.
Eu gostei que ele falou muito rápido, assim. É, 10 pra meia-noite, mas acho que já... Olha, eu já vi lives atualmente que 8 horas da manhã o pessoal tá falando safadezes, então eu acho que meu assim... Meu Deus do céu, né? A gente não tá falando nada demais, velho. O jeito que o Hataku falou. Safadeza. Safadeza. Safadeza, então falar... Com, então falar não sei o quê... Como é que é a palavra que ele falou? É... Assim, isso, pode, acho que não tem problema. É, não, não, o imã você pode falar lento. É, o, é a palavra é final. É o imã. É, imã. Ah, isso. É. Foi. Desculpa, a gente sabe que tá tarde quando todo mundo imita o som de esforço. Isso. É o nosso esforço, é o nosso esforço pra continuar vivo. Esse exato. Fox se acha o Nathan Drake das ideias. Não sou eu que pesquiso, as coisas só acontecem, ô Nikitsu. Nossa, mas que lugar horroroso. Essa área toda aqui eu vou deixar pra próxima live. Safadezas da Twitch em pleno 8 horas da manhã. Sim. Olha, é isso. Eu vou instalar o jogo. Eu vou instalar o jogo no modo específico. Eu vou salvar o jogo. Aí agora eu vou salvar o jogo. E agora eu vou salvar o jogo. É isso, chega por hoje. E eu vou perder o jogo. Sim. Com esse memory card do meu GameCube extremamente real. Exatamente. Não, extremamente legítimo. Confia. Confia, confia no pai. Confia no pai. Nossa senhora. Minhas meu costas. Deus. Eu tava me alongando, porra. Ajeitando a postura. É, ajeitando a postura. Tá certo. Tá certíssimo. Entendi, entendi. Entendeu. Tá, entendeu? Entendeu. Ah, pode ser. Gente. Pode ser isso. Oi. Acho que é isso por hoje. Foi boa. Foi bom. Bom progresso. Bom progresso. Avançamos bastante. Bom progresso. Sim. Descobrimos muito sobre o Fox e em seguida sobre nós. Olha, a Plat quer falar algo importante pra você. Pra terminar. Ah, lá vem. Lá vem. Lá vem. Manda, lá vem. Manda a braba. Manda a braba, braba. Plat. Aí. Alô? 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 Acho que agora voltou. Hello. Acho que agora voltei. Alô? Hello. Olá. Olá. Acho que voltamos. Seguinte. Pera aí. Será que... Voltamos, será que voltamos, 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 voltamos. Voltamos de verdade, Omar. Aí. Voltamos pra dizer tchau. Voltamos para ir. É, isso. Acontece. É. Meio deu uma morrida, assim, do nada, de repente. Mas agora voltou. É... Então, Plat, você, não... você vai comprar o jogo base e mais a DLC. Olha, eu não tenho. Olha, Plat, eu acho que existem meios alternativos. Não falei nada. Ah, é que jogar online é legal, mas. Parabéns. Ah, é verdade, a partir do online do Mario Party. Parabéns. Do Mario Party. Mandou um parabéns aí. Do Mario Kart, desculpa. Muitos parabéns. Então, são 3 minutos pra meia-noite, parabéns. Não tem. Eu acho. Parabéns. Tem que cortar isso no parabéns. É, eu acho que. Parabéns. E se você se juntar? E se você se juntar um grupo que tem o NSO? O Nintendo Switch Online com o Expansion Pack. Aí você paga é 300 verdade. Reais pelo jogo e dá mais ou menos ali uns 58 reais por ano, acho que é. É, se você pudesse achar alguém que tivesse uma família da máfia. É. Família da máfia. Isso. É mais barato. Tem que entrar na Yakuza pra poder jogar jogo da Nintendo. Né? O Switch tem um rolê de você vai te jogar também. Sim, tem, é verdade. Os associados da minha família entraram em contato, Plat. É verdade, eu acho que eu tenho do Magna na minha conta. Eu não te passei a minha também, Nath? Não. Vou te passar depois. Eu sou um artista com muito tempo e pouco dinheiro. É então. Todos temos pouco dinheiro. É, tempo eu não tenho tanto, mas. Faz tempo que eu não tenho tempo. Nem sei mais o que é tempo. Ah, tinha que botar a música de fundo que sumiu. Foi embora junto com tudo. Aí, são interesses que se complementam. Dança, gatinho, dança. Dança, gatinho, dança. Dança, é gatinho, dança. Dança, gatinho, dança. Cara, como que...
Não, tem alguma coisa errada aqui. Ah, será que eu vi os vídeos de Power BI hoje no, na minha conta do errada? Ok, obrigado. Os vídeos de quê? De Power BI. Ah. Vi tudo na conta errada. Ai, meu Deus. Vi tudo na conta errada. Gostei. Meu Deus. Eu vou botar essa música aqui de volta, que eu gosto dessa versão. Tá. E a pessoa com quem eu batia comigo é um engenheiro com filha, tem muito dinheiro, mas pouco tempo, e nunca compra jogo. Porque tá jogando já o seu, eu comprei. Ah! Olha! Então. Quem sabe você negocia ali, pô. Né? Sim. Deve funcionar, de alguma maneira. Sim. Uhum. É aquela imagem, né? Resolvendo os problemas com amor. O primeiro passo é perceber que não tem como resolver os problemas com amor. Passo 2. Resolvendo os problemas com extrema violência. É verdade. Meu Deus. É verdade. Eu nunca consegui. Eu nunca joguei. Eu queria jogar vários jogos do Switch, mas eu. É difícil. É difícil. Eu acho que você deveria dar uma olhada no Nintendo Switch Online expandido. Sim. A expansão, o pacote de expansão. Eu acho que essa é a minha dica. Lá naquele grupo, no servidor do Discord do Nintendo Switch Online, lá, o Nintendo Switch Brasil, eles têm vários grupinhos que eles fazem combinados pra poder pagar baratinho pelo Expansion Pack. Eles criam umas famílias lá. É bem interessante. Eles já fecharam muitas, inclusive. O que eu ia comentar? Não sei. E que se mandou uma print minha a Mimir. Ah, é isso! Eu já ia encerrar a live! Exato, é isso! Meu Deus do céu! Eu ia encerrar a live! Esqueci! É sobre isso, né? Gente, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Eu vou gankar o PH, porque tá jogando Sifu. E porque eu sempre ganko com o PH. Nossa, eu não joguei esse Fu ainda, é verdade. É. Você não vai nem conseguir agora, porque já tá na hora de ir não, pra caminho. Agora eu vou daqui pra cama, cara. Hoje foi o dia que eu tinha ficado com Alzheimer. Daqui pro Nene. Daqui pro Nene. Daqui do Akira foi pra cama. Akira foi de Nanis, né? Isso, Akira foi de Nanis, isso. Akira foi de Nana. Enfim, gente, muito obrigado a todo mundo que assistiu a live hoje, foi muito divertido. Muito obrigado, Delta, Nath e Gui, pela presença. Sempre um prazer. Sempre um prazer ter a Star Martin toda aqui. A consulta custou 500 conto, pode pagar? Não! Não! Eu esqueci que. Eu vou esquecer que eu tive a consulta e não vou pagar. Pronto, é isso. Nos vemos sexta-feira. Sexta-feira é o nosso dia coringa, então vem aí alguma coisa. Isso. Eu gosto do Mr. Mate, eu amo esse nome. Eu acho que esse é o melhor nome. É maravilhoso, sim. Eu gosto que a nossa nave grandona é The Big Mart. Eu quero, inclusive eu quero mexer algumas coisas, inclusive, pra semana que vem. Uhum. Isso implica em Star Fox e Star Fox porque o Fox não é uma pose, não porque o nome dele é Fox. É, então. É, exatamente, sim. Eu acho que sim. Quer dizer, acho que o nome dele é Fox porque ele é uma raposa. Será? Tipo, olhar o pai dele, James McCloud, olhou pro filho dele e falou, ele tem cara tá, de mas raposa. O nome do James não é porque ele é um James? É, sim, ele tem cara de James. Ah, então tá bom. Você olha pra ele e você fala, mano, isso aqui é um James. Exato. Tá bom. O Falco tem cara de quê? Meu Deus, o que vocês estão falando, porra? Do Star Fox. E a Crystal tem cara de quê? De grito. De desespero e dor. Desespero. Ai, ai. Gente, eu vou ficando por aqui. Se você assistiu esse VOD, muito obrigado por ter assistido. Espero ter se divertido também. Não esqueça sempre de assistir as lives ao vivo na twitch.com. Aliás, twitch.tv/locairo. E se vocês estão aí me assistindo ao vivo, vocês podem me seguir no canal, me inscrever no meu canal do YouTube pra ver os vídeos anteriores. Eu tô publicando os VODs lá. Não tô editando nada, mas estão indo lá. Estão lá, né? Uma hora quando eu tiver um... Live existem. Uma hora quando eu contratar alguém pra fazer um trabalho pra mim de editor, daí vai estar tudo
Organizado. Um dia. Quando eu disse que eu não virar um canal de sucesso. Isso. Mas já é um canal de sucesso? Não. Fique então com o PH. Dei lá um cheiro nele. E... Nossa, foi com a força de rede? Não. Ué? Ué? Como é que se cancela? Problemas técnicos. Como é que se cancela? Unrage, né? Não sei. Eu vou cancelar e vou mandar de novo porque eu não entendi. Eu não entendi. Bom, não entendi. Tá indo. Então, gente, fiquem com o PH. Eu estou ficando por aqui. Boa noite pra todo mundo. Uma ótima semana. E nos vemos na sexta. Boa noite, gente. Tchau, falou, boa noite, gente. Tchau, bye. Até mais. Até mais.